A sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio, equipamentos de qualidade para potencializar seu desempenho. Venha nos visitar e viva o esporte com paixão. Dr. Paulo, um parceiro fiel do nosso podcast. Com sua experiência e dedicação, ele sempre nos apoia e ajuda a trazer conteúdo de qualidade para você. Agradecemos ao Dr. Paulo por estar ao nosso lado nessa jornada. Consol Contabilidade é a parceira confiável para o sucesso financeiro do seu negócio. Com profissionalismo oferecemos soluções contábeis sob medida para você. Conte com a Contabilidade Consol e ilumine o caminho do seu empreendimento. Arroba sua fruta predileta está aqui ao lado da rodoviária do bairro Taquari. Frutas e verduras com qualidade e ótimos preços para deixar sua vida mais saudável. Venha nos visitar! Agradecemos a parceria do nosso amigo e vereador Gelson Caires da cidade de Dom Basílio, ele que está sempre apoiando o esporte na cidade. O Centro de Treinamento CTRC, localizado em Rio de Contas, é o lugar perfeito para buscar sua felicidade através do treinamento. Nossa equipe está pronta para te ajudar a alcançar seus objetivos. Venha se superar no CTRC e descubra como o treinamento pode transformar sua vida. Venha fazer parte você também. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com o nosso Esporte em Foco, nosso terceiro programa. E eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Hoje eu tenho a presença aqui de Lucas, presidente aqui do time de sítio novo, e de uma pessoa fantástica, maravilhosa, que é. Pô, cara, fiquei muito feliz quando convidei. Ele aceitou. Ele já aceitou dois convites, né? O primeiro a gente não pôde fazer o programa, porque meu amigo Marco de Lima foi para São Paulo veio assistir Flamengo de São Paulo, esse miserável. Saiu daqui foi lá ver o São Paulo, ganhar o Flamengo a Copa do Brasil. Mas aqui eu tenho o. Do campeão mil... voltou, do Rio Pai. <laughs> é, vai, vai ser rebaixado ainda, tu vai ver só. E aí eu tenho aqui a presença de Pascoal, um irmão, um cara que nós jogamos futebol junto. E hoje se aventura também aí. Ele que me colocou nesse negócio de treinador, porque eu fiquei com inveja dele. E aí virei treinador também. Então, se eu tô com pouco cabelo agora, se deve a ele. Daqui a pouco vocês vão ver a imagem dele que ele tá com menos cabelo do que eu. Esse miserável. Foi bom para ele. Pessoal, é, é um prazer mais uma vez estar com vocês aqui, fazendo esse programa que já caiu no gosto das pessoas. É, graças a Deus, na última nessa última semana, o pessoal, todo mundo entrando em contato, perguntando por que, que não teve o programa, querendo saber como faz para participar. Então, você que está aí nos assistindo agora, pode entrar no nosso link, né, Mac de Lima Filmes, que você vai encontrar lá o chat, onde você pode estar tá fazendo perguntas, tanto para mim, quanto para Lucas, quanto para Pascoal, quanto para Marcos. Fique à vontade, o programa é seu, o programa é nosso. Tá bom? Então, assim, Se inscreva eu fiquei... no canal, né? Isso, se inscreva no nosso canal também. Faz a nossa alegria lá. Eu fiquei muito feliz com a repercussão dos dois programas que nós tivemos aqui, com a presença de Gulino e a presença de Arthur, e depois com a presença de João, de Dom Basílio e Gelso, né? Gelso contou um monte de lorota aqui, contou um monte de mentira, e aí acabou dando aquela audiência maior no programa. Tá certo? Mas, assim, a nossa felicidade é imensa com esse carinho e esse, esse apreço de vocês ao nosso trabalho. Tá bom? Então... Vamos começar. Pode falar, Marcos. In e nosso convidado ficou com inveja de Carles, né? E chegou atrasado, né? Ah, sim, <laughs> vixe, foi mesmo. Mas assim, ó, pessoal, nós estamos começando assim um pouquinho atrasado, porque assim, deixa eu contar um negócio pra vocês. Depois ele vai ter direito também a, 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 a se defender. Pascoal, quando chegou aqui, ele ficou dentro do carro, porque aí ele foi colocar colírio, ele foi fazer uma maquiagem, coisa de... foi pentear o cabelo que ele não tem, coisa de boleiro mesmo, velho. Você não, você não faz ideia do que era andar com o Pascoal, velho. Você não faz ideia. E o perfume? Ele, não, ele entrava em campo todo perfumado, rapaz. Centravante ficava cheirando ele, ele marcando o centravante e o cara cheirando ele. Beleza? Então é um prazer estar com vocês aqui. Daqui a pouco eu abro o microfone para vocês. Pessoal, vamos lá falar um pouquinho sobre a tabela do Campeonato Rural. Essa, esse fim de semana a gente acabou não tendo rodada, né, por conta da votação para conselho de telar. Criou algumas polêmicas aí no grupo, né? Em alguns grupos aí porque o pessoal ficou revoltado por conta dessa questão da eleição para o Conselho Tutelar e deu a adiada na rodada. E aí assim, então a gente tem a ro duas rodadas ainda para se fechar o Campeonato Rural. Mas na última rodada nós tivemos Nado de Baixo 2, Lagoa Nova 4, Lagoa Nova firme e forte aí, Ressalina 0, Barrinha 3, vou fazer alguns comentários a respeito desse jogo, Pintos 1, Alves também 1, Mucambo 0, é, Vazinha 2, e na parte da tarde, Patos 3, Tabuleiro 2, o o time dos patos está aí, né, tentando aí uma sobrevida para não rebaixar, porque chance de, de classificação, se eu não me engano, já é zero. Vereda, 0, Matinha, um. Clássico também, né? Mas a Vereda com chance de classificar. Monteiro, um. Telha, 0. Lagoa do Tigre, um. Caroba, zero. Então, olhando pela classificação da, do nosso campeonato, se terminasse hoje o campeonato os 16 times classificados seriam exatamente nessa ordem na área de cima, Lourenço, Matinha, Monte Oliveira Sítio Novo, Monteiro, Vazinha Lagoa Nova, Barrinha, Vazia Pissarrão, Tabuleiro Alves e Vereda Lagoa Cumprida e Vazia d'Água é claro que ainda tem aí duas rodadas do... para finalizar o campeonato rural as rodadas agora do dia 8 de, de, de outubro e, as, e a rodada do dia 15 onde muita coisa vai se decidir aí Tá certo? Então nosso campeonato está firme e forte. E vamos lá. Bom, com relação a, ao jogo da, da barrinha, barrinha e, e a Salina lá no Riacho, eu gostaria de tecer alguns pequenos comentários a respeito de um episódio muito triste que aconteceu. A gente vem aqui falando o tempo todo, pregando a questão da paz, pregando a questão da não-violência. E acabou acontecendo um episódio é, lamentável lá, é, é, assim, generalizado. Né? A única coisa que a gente pode, que eu posso dizer para vocês É que nenhum jogador da Barrinha agrediu a arbitragem Nenhum jogador da Barrinha se meteu em confusão Muito pelo contrário, nenhum jogador do Riacho também Diretoria também da Barrinha do Riacho Tentou fazer, é, tentou apaziguar a situação E é claro que foi uma situação desconfortável Porque é, Mesmo com as falhas lá, é, é, As falhas terríveis né, Cometidas pela arbitragem na pessoa do seu Camelo é, Nada justifica o que aconteceu lá Mas assim não vou me alongar nessa situação, só queria deixar uma situação aqui. É, me falaram, fiquei sabendo, né? A, a corre a boca miúda, de que em algum momento na Súmula ele, ele relatou ou disse para alguém que o episódio que aconteceu foi por conta da minha cobrança com relação a ele e que pode ter gerado, gerado esse tumulto que aconteceu lá. Eu quero deixar muito claro aqui para todos vocês, Pascoal que está aqui, conhece a minha história, todos que conhecem desde quando eu comecei a treinar. É, eu nunca fui de fazer nenhum tipo de arruaça, nunca fui de, de brigar, nunca entrei em confusão, então não seria numa partida onde meu time está ganhando de 3 a 0 que eu faria. Quando aconteceu o episódio do, do, do lance na telha, com o professor Claurito, que ele errou, todo mundo já viu, todo mundo sabe que ele errou clamorosamente naquele lance do, do, do pênalti, eu fui lá, cumprimentei ele e disse a ele: o senhor cometeu um erro grave, o senhor. É, é, falhou na marcação, mas eu cumprimentei ele normalmente numa boa. Não teci nenhum comentário agressivo, não fui agressivo, não falei nenhuma palavra que pudesse é, é, diminuí-lo, como eu sempre faço com qualquer arbitragem. Nado e, e, e Barrinha, ano passado, meu time foi desclassificado dentro do Nado com um gol totalmente é, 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 errado, né? O cara dominou a bola com a mão, quase ajeitou a bola com a mão no chão, fez o gol e mesmo assim terminou o jogo. Eu também cumprimentei a arbitragem, coloquei a ele a minha satisfação, mas também com, com a educação que me foi dada. E a gente, ele saiu de campo, normalmente não teve invasão nenhuma. No domingo, quando terminou o jogo, o árbitro, depois de ter feito vários erros, cometido vários erros e de ter sido arrogante. Mal educado e prepotente com todas as vezes que a gente tentou conversar com ele, mesmo assim eu me dirigi a ele e as palavras que eu disse a ele foram essas aqui. E desafio ele ou qualquer outra pessoa a dizer que foi diferente. Cheguei a ele e disse assim: Vou lhe cumprimentar, mas infelizmente você não vai merecer meus cumprimentos por conta da sua péssima arbitragem que você fez aqui hoje. Você estragou um jogo onde um goleiro faz uma defesa. Tromba com, com o atacante e você expulsa o goleiro, dá um cartão vermelho para um goleiro e marca o pênalti. Onde você deu três reversões de lateral? O Pascoal está aqui sabe que não tem mais reversão de lateral. Sem é concebível. Onde você deixou de marcar um pênalti? Claro para a barrinha. Então assim meu comentário com ele foi esse. Ele disse um momento assim você está me desrespeitando. Eu falei desrespeitando você? Não você que desrespeitou o espetáculo que estava aqui. Você que é, é, que não foi legal com um jogo tão bom como esse aqui. Pronto. A única coisa que eu disse para ele, em momento nenhum eu agredi, em momento nenhum eu fui grosseiro, eu é, tentei diminuí-lo. Simplesmente mostrei para ele a minha insatisfação enquanto treinador do time da Barrinha com os erros que ele cometeu. Mas aí é fácil, né ele vai colocar na, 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 na súmula aquilo que ele bem quiser. É, a qualquer tipo de punição que vier para mim, não não tem problema, a gente vai cumprir. né Mas assim, e a punição da arbitragem, como é que fica? ele vai voltar novamente a livramento, vai tornar a marcar os jogos novamente, com aquela arrogância que ele tem, com aquela falta de educação que ele tem, inclusive com o um colega Bandeira, que foi questionar um lance para ele, que ele quase bateu no Bandeira, entendeu? Então assim, é, você, você quando está dentro de campo, você precisa respeitar aquelas pessoas que estão ali, é, principalmente a arbitragem, mas eles também têm que ter o respeito para com você. Né? À, à medida que você vai falar com ele, ele também precisa ser respeitoso com você. Então são esses questionamentos que eu faço. Todas as confusões que, teve, que tiveram aqui no campeonato até agora tem sempre o envolvimento desse cidadão árbitro. Que foi um grande jogador de futebol. Que foi um grande jogador de futebol. Mas não quer dizer que foi um grande jogador de futebol, que vai ser um grande juiz. Eu estou aqui na presença de um grandíssimo jogador de futebol, né? E não sei, se, não sei dizer se ele é o melhor treinador de livramento que já teve, mas eu me espelho nele como treinador. Eu fui um bom jogador de futebol, mas não posso dizer que sou um bom treinador. Então, é, mas eu posso dizer que eu sou uma boa pessoa e que procuro fazer. O melhor, né, para nossa comunidade e desafio. Qual foi o jogador da Barrinha que entrou em alguma confusão? Qual foi o jogador da Barrinha que empurrou alguém? Qual foi o jogador da Barrinha que brigou? Estou na Barrinha desde 2019. A Barrinha tinha um histórico de time briguento, um histórico assim, um histórico assado. Pascoal esteve lá, coibiu muito disso aí. E de 2019, nesses campeonatos todos, salvo engano, eu tive três jogadores expulsos em campeonato. Aliás, quatro jogadores: um expuls duas expulsões de De, de Leon. Né? Que vou ter que puxar a orelha dele depois. É uma expulsão de Marlone e, se eu não me engano, uma expulsão de Lindomar. Então, é, o histórico da gente é bom. O histórico da gente é excelente. Então, vê uma pessoa, comete vários erros e aí coloca o nome da gente em xeque. Mas não tem importância, tá tudo tranquilo, é vida que segue, a gente vai seguir o nosso trabalho. Eu pensei, pensei, viu, Lucas? Seriamente, pensei mesmo. Naquela semana, quando eu vi esses comentários todos, eu pensei realmente, o que, é que eu estou fazendo? Eu vou deixar isso quieto, a gente sai de casa, a gente trabalha durante a semana, a gente treina time, aí a gente quer ver o melhor e aí acontece essas coisas. Uma pessoa vem, comete um erro e se esconde atrás da súmula e relata lá na súmula o que ele bem quer, não era para ter acontecido aquilo que aconteceu com ele. Ele não merecia, assim como ninguém merece. Mas também ficar agora sujando o nome da gente e colocando o nome da gente em xeque, aí também eu não vou permitir. Mas eu vou, vamos esperar o que, que a liga vai dizer tá bom então era isso que eu queria tá iniciando essa nossa conversa aqui falando sobre o episódio de lá alguns vídeos que estão rolando aí aí fica fica pelo julgamento de cada, um das, cada uma das pessoas que assistem o vídeo cada um tem uma forma de, de ver né eu já vi gente dizendo que a Barrinha tem que perder os três pontos eu já vi dizendo que a Barrinha tem que perder mando de campo uma coisa que não aconteceu dentro da comunidade da Barrinha mas aí a gente vai aguardar cada um tem direito ao é livre arbítrio de falar eu quero aproveitar aqui para parabenizar meu amigo mais uma vez meu amigo Marcos né pela, pela, pelo título do São Paulo título merecido né porque é, é, não adianta jogar bem mas não ter feito o gol quem fez o gol acabou sendo campeão título merecido tá em boas mãos parabenizar cara que coisa linda aquele time do Fortaleza jogando ontem né rapaz que time fantástico que time maravilhoso né é, para nós nordestinos é uma maravilha ver um time né organizado daquele um time que parece que com certeza vai ser campeão. Tem que ser campeão por merecimento e pelo trabalho. Parabéns ao pessoal do Fortaleza. Um abraço ao amigo Tito Martins. Quero dar um abraço especial para ele. Provavelmente na próxima quarta-feira é ele que vai estar sentado aqui com a gente. Tito Martins organizou o campeonato de Érico Cardoso. Cara maravilhoso. Eu assisti a final. Muito legal viu Tito. Meus parabéns a você. A gente está nos grupos aí, tá vendo algumas comparações aí. Alguém dizendo ah, que o campeonato de livramento é maior, que é mais organizado e tal, essas situações todas. Não interessa, viu, meu amigo? Não interessa. O que interessa é que fechou com chave de ouro um campeonato, se com 10, se com 12, se com 15 times. Dificilmente você vai encontrar um campeonato igual o nosso, né? Com trinta e tantos times aqui disputando. É... Mas você está de parabéns. A gente tem uma chamada de um vídeo aí, né, Marcos? Para mostrar aí um pouquinho da, da, da final, como é que foi lá a organização do meu amigo Tito Martins. Craque de bola também, viu? Fera no futebol também. Passa aí pra gente. Ninguém imagina o que a gente faz. Ninguém imagina o que a gente sente. Às vezes dá vontade de voltar ou parar. Só vê as fotos que a gente posta. Só vê os lugares que a gente canta. Mas ninguém vê a dor. Oh meu Deus, é que nem tudo dá pra contar, mas sinceramente às vezes dá vontade de parar. A dor é muito grande, tempo é muito forte, é que nem tudo dá pra contar, mas todo dia o inimigo vem nos afrontar, dizendo é melhor voltar, mas eu ouço uma voz. Eu te chamei pra guerrear, sou o teu amigo, sou o leão de Judá. Tá Putade, está para a batalha, não é para se entregar. É Ouço uma voz dizendo tudo isso, dizendo filho, eu sou o teu amigo. Levante essa cabeça, não é pra parar, eu te ajudo a chegar. Vai pra guerra, filho, que eu sou aqui. Tá me adorando, filho que Pronto, parabéns mais uma vez, Tito. Uma festa muito bonita, eu acompanhei aqui pelas redes sociais. Você e a gestão aí da, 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 da cidade de Érico Cardoso, tá de parabéns aí. Um abraço para você. Na próxima semana, com certeza, você vai estar aqui. A gente vai conversar bastante sobre as dificuldades que você encontrou para estar tá fazendo esse espetáculo aí. Pode falar, Marcos Gil. É, você falou aí do título do São Paulo contra o Flamengo. Eu queria dizer o seguinte: eu indico para todo torcedor, de qualquer time, vá ao estádio, porque assim, é, você assistir pela TV é uma sensação, e você assistir no estádio, reviver tudo aquilo ali pessoalmente é indescritível, entendeu? É, lembrando, aí, eu quero agradecer a minha irmã pela receptividade, meu cunhado. Por ter me apoiado lá, porque ele é a segurança do time de São Paulo. Então, assim, ele me deu a oportunidade de fazer algo que eu nunca tinha feito e que é quase impossível uma pessoa que não tem vínculo nenhum fazer: entrar dentro do gramado, tirar foto, é, é, viver esse momento. Porque, se você for analisar, o, os ingressos são muito caros. Então, assim, é. é Acessibilidade é uma final dessa, eu tava no setor que o ingresso tava a 3 mil reais. Você entendeu? Pois tinha, é. Tinha, tinha ele tinha que ter deixado, que tava, tinha que ter tinha deixado você lá. lá, miserável. Tinha setor <laughs> lá que tava a 700, 800 reais, o mais longe possível. Então, quero agradecer ele e. Fala o seguinte, o campeão votou, né, pai? É, tinha que ter deixado você lá, seu miserável. Tirou o título nosso. Pascoal também é, é, é flamenguista. Eu, é... eu fui ganhar ao vivo, não fiquei pela TV, não. <laughs> por, falar, por falar em ganhar e falar em título, parabéns ao Jean Trindade. Eu conversei com ele hoje. Ele que fez o gol do título da equipe de, de, de Baraunas lá no campeonato de Aero Cardoso. Põe pra nós aí esse gol. Esse cara é fera, viu? Ele merece, olha lá. Aí já é. Fala de atacante, né, Pascoal? É. O vacilou, saiu, Jean guardou, tá vendo? E tem um cara no, no, no vídeo aí que o cara só fala assim, agora já deu, já deu, é deu. <laughs> parabéns Jean! Título é título aí, parabéns a Kaique também, que jogou aqui comigo aqui no, no Pissarrão. Um cara fantástico, grande jogador. Então tá aí, a semana que vem a gente vai estar com o título aqui pra estar tá falando sobre as dificuldades de se organizar um campeonato. Tá bom? Então, pessoal! Para fechar esse início aqui, eu queria dedicar o programa de hoje a uma amiga, Dalva. É, nós trabalhamos juntos, nós temos uma amizade e, on e essa ontem ela acabou perdendo um filho num, num acidente que teve aqui, né, um trágico acidente. É, ele foi meu aluno, Ian, ia assim ser é uma vida que se vai, um rapaz de 29 anos. E aí é, eu sempre tive um carinho muito grande por Dalva, sempre tive um carinho muito grande por ele. E assim, não sei como é que vai ser daqui para frente, né? Ela tem, a gente sempre tinha uma brincadeira, um abraço, um carinho. É, talvez ela não tenha tantos motivos para sorrir por esse tempo agora. Mas assim, receba meu abraço, assim como eu te dei ontem. É, coisas boas ainda vão acontecer na sua vida. Pode ter certeza disso. E ela vai estar num lugar muito melhor. E a gente vai estar aqui seguindo a vida e abraçando você sempre que você precisar. Então, dedique esse programa de hoje a você, Dalva. É o meu carinho para você. E espero que você encontre motivos para sorrir, tá bom? Então, um abraço para você e para todos da sua família. Vamos lá. Vamos deixar de conversa, né? E vamos ao que interessa, porque Pascoal já tá aqui, é... como eu é dizer o caso, Pascoal já tá aqui angustiado, a maquiagem dele já tá meio que de repente. Já pintou o cabelo novamente. É... só vamos começar aqui com com Lucas, né? para fazer a sua apresentação aqui. Fica à vontade, Lucas. É, e observe, pessoal, ó, ser presidente de time não é fácil. Ó, o cara como é que está sem cabelo? Ó. Ele já está ó, ó, com pouco cabelo aqui na, na escala de cabelo. O melhorzinho da eu ainda. <laughs> o melhorzinho da o Marcos não pode nem tirar o boné ali. Tá bom? Então vamos lá. Vamos começar. É um prazer estar com você aqui, Lucas. Fica à vontade para dar suas palavras iniciais. Boa noite, Gil. Boa noite, Marquinhos. Boa noite, Professor Pascoal. O prazer é meu, né? É um prazer estar aqui participando desse programa. Estou acompanhando desde o primeiro episódio. É muito bom ouvir as resenhas, as coisas que a gente assim não não era nascido ainda, né? A gente vê aquelas resenhas de jogador. Sempre é gostou de saber resenha de jogador. Muito obrigado pelo convite e por estar participando aqui, né? É um é um marco para o sítio novo, né? Ter um representante participando de um podcast. E, com pessoas maravilhosas, né? Gil é, é um amigo que a bola que a bola me deu. Primeiramente, sua família, eu conheci seu pai. Excelente pessoa, maravilhosa. Seu irmão Jai, a gente cursou a faculdade junto. Uma pessoa maravilhosa, excelente, de talento único. Uma pessoa muito boa. E nessas andanças aí de rural, eu lhe conheci, né? Já lhe contactei algumas vezes. Ser uma, ser uma pessoa excelente, excelente treinador. Gostei da sua humildade aí, quando você disse que foi um bom jogador, você foi muito humilde, porque você foi um dos grande cra grandes craques que o livramento tem, você é um deles, né, um dos melhores zagueiros, assim, não vou falar dos mais antigos, porque eu não tive a oportunidade assim, de conviver, de falar, mas acho que, de que a gente presenciou, assim, acho que você, Raelson, meu primo, Gildão, são uns, os melhores zagueiros que tiveram aqui na região, aqui, é... Bom demais estar aqui com vocês e vamos em frente, né? Vamos contar resenha, vamos, vamos falar brin... de polêmicas. Vamos <laughs> brincar, vamos brincar. Vamos né? brincar, né? Daqui a pouco eu coloco você nas polêmicas. É, agradeço a Lucas, né? Por esse carinho aí com minha família, com meu irmão Jai. E assim, cara, é, naquela época jogar futebol não era, não era mole, não. Era difícil. E aí eu me lembro que. Em algumas situações, quando eu fui, já subi assim para jogar no, no, nos times principais, eu tive a grata satisfação de jogar ao lado desse monstro que tá aqui. E ele era muito forte, cara. E aí ele gritava assim para mim: bora, moço, corre! Eu, rapaz, porra, quer dizer, aí ele ficava na sobra e eu que tinha que marcar, né? Aí eu falei assim: não, peraí, tá errado esse negócio. Você é mais forte que eu, você tem que. O que tem que marcar é você. E depois eu tive também um outro mestre que eu já citei aqui uma vez, que é o mestre Irineu. É, Pascoal também teve esse prazer de jogar com o Irineu. Aí eu cheguei a me arrepiar de falar de Irineu, porque assim, a generosidade de Irineu era uma coisa fantástica, velho. Algumas pessoas falavam que ele era arrogante, que ele era não sei o quê, mas quem conhece Irineu não. Ele sempre foi um cara generoso. Ele nunca deixou de estar de tá ali dando aquela, aquela força para quem jogava bola. Agora, ele era competitivo. Irineu não, não gostava de perder nem treino. Se perdesse um treino, ele saía brigando com todo mundo. Mas ele é de uma generosidade incomum. Né? Quiseram aí um dia ter aqui, Irineu aqui pra gente contar umas resenhas. Então, eu devo muito a, a ele e devo muito a essa pessoa que eu vou apresentar para vocês aqui agora. Ó, eu duvido que alguém conheça esse cara por Albino. Acho que nem louco, você não conhece não. Vim conhecer quando <laughs> vim conhecer quando ele veio treinar o sítio novo. <laughs> tá vendo? Eu soube que ele chamava Albino. Albino, rapaz. Aí assim, eu acho que eu sou um dos poucos que ainda, né, sempre falo Albino. Sempre estou chamando por Albino assim, mas ele tem o carinho de todos nós aqui em Livramento, por ser a pessoa que ele é, pelo profissional que ele é dentro do trabalho dele e pela pessoa que ele se tornou dentro do futebol livramentense. Quando a Barrinha foi campeão em 2019, é, eu fiz uma reverência a ele, talvez naquele momento ali, aquele momento de emoção, mas não me arrependo e fiz com carinho pelo carinho que eu tenho por ele. Eu me ajoelhei e disse assim, ó, esse título é nosso. Era, é um título dedicado para ele e para Edmilson Magá, né? Edmilson fala sempre assim: que ele não é treinador, ele é escalador. E aí eu me coloco na categoria dos escaladores também. Então, boa noite, meu abraço, meu carinho a você, Albino. Boa noite, Pascoal. Fica à vontade, o microfone é seu, a casa é sua. Boa noite, Gil. Boa noite, Lucas. Marquinhos, Marcos. Marquinhos. Quero mandar aqui um abraço especial para a comunidade dos Valérios, a todo o pessoal do Livramento que está acompanhando a gente. A comunidade que, no momento, eu estou representando, a minha maravilhosa comunidade de Sítio Novo. Quero passar para vocês da minha satisfação, a minha felicidade, a minha gratidão de estar disputando o campeonato pelo Sítio Novo, apesar de alguns anos que não são tantos, né, Gil, como treinador, mas <laughs> cada vez que a gente se aproxima, aproxima de uma comunidade, é um fato novo, é uma experiência nova, e eu estou muito grato, muito feliz ao convite de Lucas e participar daquela comunidade e... e... Quero dizer para vocês o seguinte, vai aqui nesse momento um abraço a cada um de vocês e paciência. Aqui não é hora de a gente falar muita coisa, né, Gil? <laughs> Antes de tudo, também agradecer Gil pelas palavras, já me fez arrepiar aqui a pé umas duas vezes. E nós vamos aqui, né? Discutir um pouco do que vamos a gente lá. sabe de futebol. Para isso é que nós viemos. Abraço a Gil e a todos que estão na nossa companhia aqui e pela assistência. Quando eu, quando eu fiz o contato <laughs> com ele, rapaz, aí ele falou assim para mim, rapaz, como é que eu vou fazer isso aí, rapaz? Eu, eu não sei nem como... Eu falei, rapaz, relaxa, na hora que você chegar lá, a gente começa a conversar, a gente começa a bater papo, eu vou fazer umas 3, 4 perguntas, e aí você responde, você vai ficar natural, entendeu? Mas ele é essa simplicidade de pessoa aí, essa pessoa maravilhosa. Vamos lá, é fazer uns destaques aqui aos nossos patrocinadores do esporte, meu amigo do esporte, é, com sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio, equipamentos de qualidade para potencializar seu desempenho, venha nos visitar e vivo o esporte com paixão. Dua, brigadão pelo patrocínio. Né, pela ajuda que você tem dado a gente aqui. É, agradecemos também ao nosso amigo Dr. Paulo, que é um parceiro fiel que está sempre aí em, em contato com a gente aí no podcast. Obrigado, Dr. Paulo. Com só contabilidade do amigo Clarismundo, tá certo? Também lá, um dos presidentes da Barrinha, pessoa que da nossa lida, né, Pascoal? Clarismundo, Mundo, pessoa maravilhosa. Com só contabilidade, deixa aí a sua contabilidade na mão desse povo aí que o negócio é bom, viu? É, sua fruta. Aquitanda Fresquinha, ao lado da rodoviária do bairro Taquari. Cara, eu estive conversando com o um rapaz de Sua Fruta. Cara, show de bola. Fantástico, velho. Aí ele coloca assim que tudo dele é simplicidade, mas quando a pessoa entra lá, que não quer sair. Então, parabéns aí a, a Sua Fruta. E a gente tá... Tamo firme e fortes aí, viu? Tamo firme e fortes. Vamos fazer os recortes que você pediu e mandar lá para você. Mandar um abraço pra Leandro, né? Que é o dono da, Isso. da Sua Fruta. Isso. Cara, fantástico, fantástico, fantástico. Nossa conversa foi muito boa, ele deu várias sugestões para o nosso programa também. Quando eu entrei na quitanda, ele olhou para mim e falou assim: aí, é você que é o cara do podcast? Eu, eu mesmo. <laughs> então e já, que... tranquilo, Léo. E é um cara bem visionário, pô. É, Leonardo, é é show diferente. de bola. Ele já deu uns toques aí, a gente vai estar tá conversando depois. Agradecemos também ao parceiro e o, o cara mais antipático da região toda, Gelson Caires. Né, da cidade de Dom Basílio. E foi bom a gente ficar sabendo que ele já também já levou umas, umas carreiras aí, né? E depois a gente vai confirmar com o Matheus aquela história que ele falou que ele deu uma multa em Matheus aí. Matheus não pôde vir. Negão não pôde participar porque tinha uma viagem, né? Ele estava certo para participar do programa passado com o Pascoal. Mas aí ele teve que fazer uma viagem, a gente entende. Negão, meu abraço, viu, cara? Um abraço para você, e para a sua família, que dê tudo certo aí com vocês. Tá certo? Então, um abraço ao amigo Gelson Cares e o Centro de Treinamento Rio de Contas, do meu amigo Cruz. Abraço para você, parceiro. Pessoal de Rio de Contas, quem quiser procurar a Cruz lá no centro de treinamento dele, vai lá. Estrutura de primeira qualidade, entendeu? Profissional, ele com a esposa dele, Jeane. São meus irmãos de fé, profissional de muita categoria e muita qualidade, tá bom? Procure lá o centro de treinamentos Rio de Contas, CTRC. Vamos lá. É, Lucas, eu, eu ia começar com o Pascoal, mas aqui já tem um rapaz aqui. É, eu não sei se é. Bo, tô com as, as vistas. Hein? Boquetão Gomes ou é Baquetão? Baquetão games. Baquetão, games. Baquetão games. Eu pensei que era Gomes aqui, tá vendo? Rapaz, é, cabelo muito, mas visão pouca. Ele tá perguntando para você aqui, ele já tá colocando você aqui. E aí, Lucas, tá partindo pro bicampeonato? Estamos lutando pra isso, né, Gil? A gente luta, <laughs> trabalha todo dia, a gente dorme de madrugada, a gente é planejando como é que vai ser, como é que a gente vai jogar. Sento com o professor Pascoal aí o tempo todo, os domingos, quando não tem jogo, vou na casa dele, perturba ele lá um pouquinho lá. Oh, até no domingo? Aliás, dá é, um alô, né, pra família dele lá, pessoas maravilhosas, recebe a gente assim, que a gente não, não sabe nem o que falar, né? São pessoas maravilhosas, a mãe dele, as irmãs deles lá, os irmãos. A gente bate aquela resenha lá também lá e a gente trabalha para isso, né? A gente dedica para isso, a gente corre atrás, luta faz de tudo para a gente poder se Deus abençoar novamente, né, a gente chegar lá e disputar esse título e, e também agradecer a comunidade. Quem move o time em busca do título é a comunidade. Sem a comunidade não tem time. Eu até brinco, eu falo que lá que a gente é um time comunitário, porque a comunidade é maravilhosa. Me orgulho de de ser da comunidade, né? Minha mãe é de lá. Um abraço pra minha mãe que tá assistindo aí. Me orgulho da comunidade, de ser de lá. Aquela comunidade é maravilhosa. Canta, canta, pula, acompanha o um time onde é que for, ajuda de tudo, qualquer maneira. Quem mantém um time é a comunidade. A comunidade é espetacular. Tem os nossos parceiros também, né? Nossos patrocinadores, que esse ano tá demais também, tá assim. Pessoas maravilhosas, né? Pessoas maravilhosas que nosso amigo Pascoal, nosso amigo Ari, ajudou a trazer os nossos patrocinadores, né? São pessoas maravilhosas e a gente estamos aí lutando, trabalhando para isso, né? São Toma... 32 equipes, só Tom... uma pode ganhar, mas tomara a Tomara gente... que não. <laughs> mas, a <risos> gente... <risos> mas a gente. Mas a gente estamos trabalhando para isso. Eu estou agindo em casa própria, tomara que não. <laughs> é. Gil, é... Eu queria a gente falando aqui da torcida, queria prestar uma homenagem, né? A imagem aí que eu passei para Marquinhos, se ele puder colocar fica na vontade, tela, fica à vontade. Já vai colocar lá. Do é... Queria fazer uma homenagem para Eva Maria da Silva. É uma tia nossa lá da comunidade, uma senhora de 89 anos que infelizmente há menos de 15 dias nos deixou, né? Nos deixou é... uma torcedora símbolo. Não perdi um jogo. Com 89 anos de idade, acompanhava o time. Os quatro jogos nossos aí das finais do ano passado. Ela esteve presente em todos. Assistia lá da Arquibancada junto com a torcida. Aquela foto aí que Marquinhos colocou aí. Foi na nossa comemoração do título, né? Ela está ao lado ali do seu Idefonso, irmão dela, tio nosso. Foi a, foi a pessoa que mais dançou forró na festa. Acompanhava tudo. É uma torcedora símbolo da comunidade. Infelizmente, né, a gente. A gente tem que aceitar a vontade de, de Deus, né? Mas é uma torcedora símbolo. Queria deixar minha homenagem para ela aqui, que é uma pessoa que merece essa homenagem. Como é que é o nome, Lucas? Eva Maria da dona, Silva. Dona Eva Maria. Dona Eva. É. Tia Eva, como ela é conhecida então, lá carinhosamente. O futebol, todo mundo. o futebol tem essas coisas, né? Ela une né, as gerações, não é né? isso. isso? Você tão novo, presidente de time, e, e Dona Eva lá já é torcedora símbolo com 89 isso. anos de idade. Então, futebol tem essas vantagens, o esporte tem essas vantagens, tem né? Essa então, é, é, valeu, Lucas. Pascoal. O Baquetão Games aqui, ele também perguntou para você, rumo ao, ao bi, Pascoal? Ô, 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 Se tu falar que vai, nós vamos brigar aqui agora. Na qualidade de treinador, <laughs> eu, eu, eu sempre tive um perfil de, de envolver a minha, as minhas equipes num pensamento positivo. Se você chega numa equipe, você impõe medo, você impõe questões, você impõe condições, você não consegue... Mobilizar. E aí você para mobilizar uma comunidade de que você chegou para brigar pelo título, isso não está tirando, não está levando você a tirar o mérito dessa ou daquela comunidade. É o seu perfil. Entendeu? E você chega numa comunidade, Gil, você que é treinador e um cara muito inteligente, você sabe o quanto eu defendo e respeito suas ideias, entendeu? Pela sua educação, pela sua facilidade de, de dialogar com as pessoas. Então, esse é o meu perfil. Eu tento convencer a comunidade, eu tento convencer a minha diretoria, eu tento fazer com que todos envolvam nesse clima de, de confiança, entendeu? Uhum. De verdade, de, de, de aceitar que aquilo é possível. Com certeza. Não é assim que você não está vendo as outras equipes. Você tem que botar a sua, a sua equipe nesse perfil. E as coisas com confiança, com palavras verdadeiras que, que, que transmitem. Essa personalidade, personalidade tá com o jogador ganha força, entendeu? É muito importante. Com certeza. Você põe medo, você sabe que o medo, na verdade, ele tira completamente a vontade de você vir adiante. Então, você não é você dizer, assim, eu cheguei para ganhar. Eu chego para ganhar. Quando você tá na marrera, você tem que chegar para ganhar. Com né? certeza. Então, Pode esse arrepiar. é o meu perfil, eu digo para você o seguinte, aqui no ar, respeito às 32 comunidades que estão aí, agora nós vamos perder 16, que vão ficar pela metade, vão ficar 16, mas com todo respeito a todas que tem, conheço todas as comunidades, seu Se jogo, por exemplo, eu já fui em três, entendeu? Você tá lá me Não investigando. Não precisa que eu <laughs> do que eu vi da sua equipe e das outras, mas eu continuo nessa batida, eu cheguei para ganhar, entendeu? E tô numa equipe que tem qualidade, você conhece. Que tem condições de ganhar. E aí é o seguinte, é o meu perfil, é a minha vontade, entendeu, Gil? É uma diversão que eu gosto, eu entrego meus te meu tempo, dedico pra caramba, entendeu? E... Estamos aí, né? Vamos lá. Você já pensou que sonho. Nunca, nós nunca nos enfrentamos, né? Em campo, como, como jogadores, sim, adversários. É. Mas de treinador, ainda não, né? Não. Pois é, não, mas não. vai ser esse ano agora. Sítio eu Novo que... e Barrinha na final. Desculpa aí, sim. perdão Perdão <laughs> as outras comunidades que também estão lutando. Mas aí é um sonho meu, né? E aí eu quero arrepiar. <laughs> Só lembrando, de que o Sítio Novo já enfrentou a Barrinha né? em, outros, é, em outros rurais Em outros <laughs> carnavais, né? Eu é. não estava por aí. Agora é a vez nossa, de... <laughs> Pessoal. É, é, é isso aqui, ó, esse perfil que o Pascoal coloca: esse perfil de vencedor. É Quando você chega numa comunidade, é, a comunidade espera isso de você. A comunidade espera isso de você. A comunidade espera que você tenha essa condição de levar o time a, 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 pelo menos, disputar o campeonato. Ninguém vai chegar, ah, nós só vamos disputar. Então, é esse perfil. E foi graças a esse seu perfil aí que eu. Né, primeiro, o meu primeiro espelho como treinador foi o professor Adão, que também foi o seu. Né, por, por nós, ter, nós termos sido jogadores dele e depois esse é, é, eu te peguei esse perfil seu de colocar essa condição de querer vencer Pascoal vamos lá já que nós já entramos já na coisa mesmo me diz aí como é que foi que você virou treinador conta para nós aí assim o que, que deu na sua cabeça parou de jogar bola e você falou assim pô cara o que, que você gosta do futebol que você ama o futebol eu sei disso mas o que que passou assim por que treinador Hoje eu acho que foi principalmente a vontade de estar no meio do esporte, entendeu? Para mim eu não vejo outro momento tão especial, tão agradável do que estar fazendo parte do esporte, entendeu? E quando eu vi que não dava mais, parece que ia ficar um vazio em não participar de alguma forma e eu fui um jogador, o seguinte, você tinha naquele barba dos Valério, você lembra? Eu claro. tinha aquela liderança, eu tinha aquela liderança Cara, com os meninos, de organizar é não, o time, como é que de orientar lembra? e você lembra muito, né? Nas equipes que eu joguei, foi mais no Maitá, no Hospital, eu sempre é, tive a faixa de capitão, era com o professor Adão ou com o Marílio e eu percebi que eu tinha condições de, de passar um pouco daquilo que eu aprendi com o professor Adão, com o Marilho, a felicidade de trabalhar em conquista no time da Sul Metal com o professor Pablo. Eu eu sabia que eu tinha condições de, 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 de passar um pouco daquilo que eu consegui ao longo do tempo como jogador para os meus jogadores. E também não era só passagem, você como treinador, você sabe disso. É a forma de comandar um grupo, entendeu? Você sabe que a gestão de grupo é muito mais fundamental do que as orientações em si. Então você sabe mais que eu, ou tanto quanto eu, vamos dizer assim. Você precisa, antes de tudo, para gerenciar uma equipe, você precisa ter um suporte muito interessante que te dê é, é, os requisitos necessários por trás de um time. E eu sempre cobro isso dos meus dirigentes, entendeu? É você saber cobrar dos seus jogadores, é você saber conduzir os seus jogadores, entendeu, Gil? Você precisa ter um perfil que, que a gente comentou ainda há pouco. Nós fomos de um tempo aonde a gente. Tinha assim um respeito pelos nossos treinadores, né, Gil? Com certeza. É. Eu, eu às vezes, brinco, até como eu falei contigo, eu, eu, com o conhecimento que eu tinha hoje, eu gostaria de treinar um time naquela época, Gil. Quando você olhava para o jogador, ele já sabia fiz coisa errada. <laughs> Marília olhava para gente, balançava a cabeça, eu, você já andava, não era para mim ir por aqui. O caminho era outro. Adão coçava aquela cabeçona dele, você já sabia, né? Alguma coisa Alguma mais coisa errando. aqui não deu certo. Então. É, não criticando o futebol atual, mas você sabe que, que as dificuldades hoje são maiores nesse sentido, entendeu? Tem jogador maior do que a bola, não tem? É, a verdade é essa, né Gil? Tem jogador maior assim, do que a ó, bola. Eu, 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 eu não gosto de, de colocar épocas de futebol porque essa não prestou, aquela prestou, aquela foi melhor. Eu digo para você o seguinte, eu tenho uma grata satisfação de ter participado do futebol livramento numa época em que a gente conviveu com jogadores que... Se você não se concentrasse, de repente você iria parar para ver os caras jogando, né? Você citou Irineu, Hugo e tantos outros. E aí, o seguinte: eu não só fiz parte desse elenco, como também joguei muito e tive a felicidade de ter pessoas boas que me orientaram, que, que me fizeram conhecer um pouco do que é o futebol. E eu digo para você o seguinte. As minhas equipes elas são bem orientadas, porque, além do que eu aprendi, eu procuro estudar, é livro de um professor Vanderlei, é livro do professor Paeira Eu gosto de me atualizar e digo para tu o um seguinte: hoje em dia eu assisto os jogos hoje, eu assisto os jogos hoje, mais preocupado com as orientações dos treinadores, do que uhum. as pessoas os comentaristas falam, do que a própria bola do rolando a, assim, cê, ah, Então nós já estamos fico doido. ligado no que os, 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 os comentaristas falam. Então nós já estamos ficando é, doidos mesmo, sim, né? Por quê? Entendeu? <laughs> Eu sei que os jogadores ficam olhando aquele drible, aquela jogada, é. mas eu vou mais por aí, sabia? Deixa eu lhe falar um negócio. Eu fiquei tão feliz essa semana. Tô assistindo o um jogo do Fluminense contra o, o, o Cuiabá. E aí, João Neto entra. E aí, eu fiquei olhando o treinador hoje, que é o treinador da seleção o Diniz, é. orientando o João Neto. E eu fiquei ali imaginando o que, é que ele tava falando para o João Neto ali, velho. Né? Quer dizer, João Neto é o, é o seu sobrinho, é um filho é. de livramento. É um filho de livramento. E você vê o cara ali dando aquelas orientações. E ali eu fiquei pensando: que bagagem o João Neto não vai ter? Porque hoje, hoje no futebol, hoje futebol que eu assisto hoje, eu acho que o Fernando Diniz é o treinador mais. É o que mais pode-se dizer que aproxima de um é. Pepe Guardiola. Né? guardado as devidas proporções. Porque aqui no Brasil, enquanto tá ganhando, presta, né? Depois que perde, não presta mais. É, quando, Ô, você Gil, fala, quando você e fala. Ele do... é, e Diniz ainda tem uma vantagem, é psicólogo, né? Também, né? Mas, mas nós também somos. Nós também somos. Eu só não tenho a farmatura, só não tem o diploma, ele também não tem. Porque você não faz ideia o que é gerir jogador de futebol hoje. É, Pascoal colocou uma situação. Marílio, ele chegava no treino. Meu abraço a Marílio, né? Ele chama, a gente sempre chamava de de, de, porreta. de de porreta, né? Ele é o nosso boleiro, Ele chegava no treino, treino é 5 horas da manhã, 5 horas da manhã ele já estava lá. O treino começava às 5 horas da manhã. Podia estar chovendo que... ou não. O a gente então, tinha que eu treinar. Tinha o que era o estilo, camisa social e calça. Ele ia de camisa social e calça. Nada, com... né? é, nada comparado com o Basílio, no que treino, vai de né? <laughs> treino, né? Ele chegava, quando a gente chegava no campo, no estádio, o maverick azul dele já estava parado na porta. Nós nunca chegamos primeiro do que ele. Ninguém chegava. E ele tinha moral. Então, assim... É, é, mas ele também tinha aquele conhecimento de estar tá falando aqui, faz isso aqui e a gente ficava ligado falando ele falando e a gente ligado ó. o final Adão então que também é, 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 é meu primo cara ele dava uma instrução pra gente assim, que você via jogar acontecer dentro de campo. Hoje você tá falando com o um jogador, ele tá olhando para o torcedor que tá lá fora fazendo uma selfie dele, ele tá olhando pro cara que tá ali não sei aonde, ele tá olhando para ver se a chuteira dele é a mais bonita do jogo. Então a gente tem essas dificuldades no futebol de hoje. É claro, tem muito craque hoje também, muito jogador diferenciado, tem. Mas nós somos de uma época do futebol mais romântico, um futebol que era melhor jogado. A bola era, mais, a bola era melhor tratada. Aí tem uma pergunta aqui, eu vai um nessa questão. E quando a Fica gente vontade, coloca viu? isso aqui, você está dizendo De hoje o jogador parece que preocupa mais com a figura do é E eu digo para você assim: parece, Gil, que é uma coisa assim generalizada, não é só aqui. Eu estava assistindo um cara dizer nessa semana o seguinte: que o jogador entra, às vezes, para o jogo, até o profissional, ele preocupa mais com o vestuário, com o shortzinho, a empre... a... o próprio clube tem que preocupar com a camisa que adequa direitinho, arrumadinha e tal. No tempo da gente a camisa batia no joelho, a gente tinha que botar preto, hora que não sair um pedaço do do short, lembra? Não e era. Aí tava, tava né? nem eu quero é ganhar. Quero era, ganhar. Era, era, era aquele meião que a gente tinha que usar o tempo todo, era aquela chuteira preta. Pô, para botar um pedaço de borracha pra não cair o meião. Não, assim, não é? Então assim, caminha. a gente preocupava em jogar futebol. Aí tem uma pergunta aqui, deixa eu ver quem é a pessoa, pra não deixar a pessoa Pô, passar. Hoje, quando você vê a pergunta aí. Rapidão, Marcos. É, Manu Ramos, Manu Ramos, ela perguntou aqui: Pascoal, você sim, sim, já sim, jogou sim, com o Nestor não. do Monteiro? Rapaz. Aquele homem dava trabalho demais, né, Páscoa? Aquele time do Monteiro, Nestor, Gilmar, Jair, né, Zé Nazargo, Zé estava tá Naquele time que que foi campeão, né? Tava, tava. Mas Nestor jogava demais, moço. Quando ele vinha com aquele bigobrão dele botava aquela é. canhotinha dele, dificilmente você conseguia marcar aquele homem, viu? Então, tanto Pascoal jogou, mano, como eu também joguei. Um abraço para Nestor, que ele esteja nos assistindo aí. É... Vou falar um negócio aqui, vai criar uma polêmica retada no Monteiro, mas não tem problema. não não tem problema não. O pessoal lá são meus amigos. No Monteiro não tem um craque igual Nestor, viu, gente? Esses caras que jogam bola aí, tudo joga bola, mas não come aí a metade da canela de Nestor aí, viu? Nestor. Demais. Nestor era fantástico. Tem uma resenha dele, lev... Marílio levou ele uma vez para jogar em Brumado e ele tava com a chuteira Munique e a chuteira dele tava derrapando, velho. E os caras lá em Brumado gritavam assim, tira esse velho daí, esse bigodão, porque ele sempre teve assim, aquele bigodão, né? Rapaz, no segundo tempo arrumaram uma chuteira dele pra Nestor, aí a torcida gritava assim, moço, tira esse velho daí! <laughs> Nestor acabou com o jogo, velho, só deu ele, aí a torcida começou a gritar, pelo amor de Deus, carrega esse velho! O cara detonou o jogo, e a gente jogando pela seleção, fantástico, fantástico, foi uma das melhores partidas que eu vi um jogador amador fazer, né? E ele não tinha costume com o campo gramado, não. Não tinha costume com gramado, porque o livramento não era gramado ainda, então por aí você tira jogo, o que era Nestor. Ele jogou muito tempo no time do Hospital, no Hospital de Hugo, mano, Babá e companhia, e eu jogava muito próximo. Como ele fazia sempre aquele lado esquerdo, jogar jogava lateral esquerdo, jogava demais porque ele, era muito fácil. Fácil demais, inteligente demais. Cara, o cara de uma inteligência fantástica. Marcos, fica à vontade. Eu tenho uma pergunta que pode vir, ser um pouco polêmica. A pergunta ela vai ser para os três, né? Todos os três aí estão tá envolvidos. Ó, você, você é complicando vocês falaram aí do, desses problemas que hoje em dia tem que antes não tinha. Eu vejo muito hoje o problema do álcool. cara tem jogador que vai, bebeu na noite anterior e vai jogar. E após o jogo ainda bebe. E aí, um dos comentários que eu ouvi, que, que tem muito jogador que joga pelo dinheiro. Não tá nem aí se o time vai ganhar ou perder. O importante é ele estar tá recebendo. O que, é que você acha sobre isso aí? É, vou jogar a bola para Lucas, né? <laughs> Vai lá, Lucas, fica à vontade. O é... presidente de time sofre com isso, né? Assim, graças a Deus, no elenco hoje que a gente tem. Assim, a galera toma cervejinha, né? Gosta de tomar cervejinha. Mas graças a Deus, a gente não tem esse problema assim mais agudo. Mais acentuado. Mais acentuado. Porque o álcool hoje não é só um problema do futebol, né? Da sociedade de uma forma geral afeta famílias trabalhadores inclusive, afeta inclusive mundo. nós estamos tomando um vinhozinho aqui né Isso. <laughs> mas o vinho é de leve então assim graças a Deus a gente está com o um elenco nessa responsabilidade a gente sempre está conversando com eles o professor Pascoal pede eles para nas vésperas de, de jogos né evitar mesmo que seja de leve aqueles que têm costume de tomar aquela cervejinha ali de vez em quando a gente pede para evitar Vai chegar no jogo preparado, porque o álcool não sai do corpo tão rápido, é. né? E ainda mais a gente com futebol amador, que não tem aquela preparação física forte. A gente não joga nesse sol escaldante, né? É. Que, que a gente tem que jogar aí. Campo duro, tem, campo, campo duro. isso. Tem aquelas pancadas mais, fe... mais, mais feias. Então a gente sempre pede: se cuidem, é, evitem álcool. Ninguém assim vai proibir ninguém de beber, né? Que a gente é amador, né profissional, não tem contrato profissional com todo mundo. Mas a gente aconselha, adianta, professor Pascoal adianta, é, pra estar tá preparado no, no jogo. Pra gente estar tá preparado. Naquela, naquela época nossa, era mais fácil controlar essa questão. Até por uma questão nossa mesmo. Eu me lembro que quando a gente ia jogar no domingo, e assim, eu ficava pensando, pô, cara, eu vou marcar João Caçola domingo, Eu vou marcar odo Não adianta eu ficar tomando cerveja aqui agora, não. Então, já desde ali, desde a quarta-feira que a gente treinava, a gente já não pensava nem em tomar uma cervejinha, não. Tinha uns aí mais exagerados um pouquinho, o que eu vou falar aqui pode parecer até uma besteira para alguns aí, mas quem tá aqui do meu lado sabe, a gente não saiu nem pra namorar. <laughs> a gente não saía nem pra namorar, porque os, os campeonatos eram difíceis. A, as equipes tinham muitos times bons, entendeu? Você marcar um Geno da Várzea, você ter que correr atrás de um Arudo, de um Miguel, né, que hoje reside na Barrinha tem um filho Luan, que tá jogando no Goiatuba. Você marcar esses caras era muito difícil, pô. o Mozinha, né é, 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 Carlitinho, era muito difícil, então, assim, era mais fácil controlar essa questão da bebida. Hoje hoje acaba sendo um pouquinho mais complicado, um pouquinho mais difícil, até pelas facilidades que tem em rede social. Você tá todo mundo numa festa, festa toda semana, e aí fica mais difícil ter esse controle. E outra questão, Gil, que eu sempre às vezes coloco é: é, é os recursos financeiros eram difícil Tomar uma cerveja antigamente era muito né? difícil, entendeu? A ah, gente é, terminava eu... o jogo, por exemplo, a gente ficava esperando uma fichazinha que saía uma para cada um. Exatamente. Sim, é isso, né? é, hoje não, hoje com, com, facilidade, com, com a facilidade, muito patrocínio, é, é, muitas coisas entendeu? assim. O mercado é, hoje está muito bom. E como o Pascoal colocou aí também, é, o respeito que a gente tinha pelo treinador naquela época. Eu joguei com o professor Adão, que ele quando ele encostava a cabeça assim, a gente já ficava com medo. E aí ele chegava ali nos treinos ali na semana e ele falava assim. Se eu souber de alguém que tá bebendo aqui, tá fora da escolinha. E naquela época a gente era doido para jogar para escolinha. O treino nosso começava sábado, 10 da manhã, não chegava na escolinha às 6 horas. É. Para ficar brincando lá. A figura dele era muito respeitada. A, a gente tinha aquele, aquela cisma, aquele. aquele re, não é medo, um respeito. O pessoal deu uma pessoa. Quando eu subi da partida dele, eu fiquei muito triste mesmo. assim. Todos nós ficamos, né? Uma pessoa icônica, maravilhosa. Adão... A gente tinha aquele respeito. Professor Adão é, fez muitas crianças estudarem. Que a gente entrava na escolinha e falava: "Cadê a caderneta da escola?". Então, se a gente não estudasse, não tivesse frequentando, a gente estava fora da escolinha. Adão foi um Marco. Adão foi. Sim. Adão deixou. Adão deixou um legado. Hoje, assim, quando eu olho Pascoal, olho Negão, olho, me vejo no campo ali. Igual teve um vídeo que Marcos gravou no jogo nosso Barrinha e Telha. Eu me vendo naquele vídeo ali. Aí eu lembro da figura dele. Eu, eu me vejo ali, é claro que ele com muito mais conhecimento, né, e a gente ali correndo atrás hoje, mas esse mesmo perfil que você tinha de liderança, Pascoal, aprendi com você também esse perfil com o Lineu, a gente acaba tendo, né, esse perfil de estar tá liderando, esse perfil de estar tá ali tentando se comunicar, tentando falar, tentando treinar uma equipe, né. Então, Adão, é, onde quer que ele esteja, ele deixou o legado dele para todos nós ô, da Gil, região aí. Ô Gil, só completando a pergunta de Marquinhos, é que ele falou assim, que muitas pessoas comentam que o jogador só vem buscar o dinheiro. <laughs> assim, tem essa controvérsia, mas assim, Gil, ninguém quer perder um jogo. Eu acho que ninguém sai de casa, viaja 100, 200, 300 quilômetros, nem tem jogador que vem jogar aqui. Eu acho que ninguém vem assim, ah, eu vou lá perder um jogo lá, ninguém quer perder. Todo mundo quer ter uma vitória a mais no seu currículo, uma coisa, Com quer certeza. ter um título a mais. Um título do Rural e, e, e é uma coisa maravilhosa, gente. É um título de expressão Com hoje certeza. na região. É. E assim, tem dia que o jogador não tá bem. Você foi jogador, Pascoal foi jogador. Você pode ser assim, a gente vê os craques de hoje, tem dia que Messi não tá bem, tem dia que Cristiano não tá bem, tem dia que Neymar não tá bem, tem fase, né? Gabigol hoje não tá numa fase boa. Fala, então, não. Então assim, Marcos. não é assim, ah, eu vou pegar o dinheiro, e ir embora, não tô nem aí. Eu acho assim, tem dia que o jogador tá jogando bem, tem dia que não tá. E aí passa essa impressão, porque perder ninguém quer perder. Todo mundo com certeza. quer ganhar. A gente, tem, a gente tem hoje alguns jogadores que. Assim, você vai pegar um, um jogador para um time. Você precisa pegar aquele cara realmente que você já conhece, o perfil do cara, para você poder agregar ele, né? Agregar isso, isso. O, o que você pensa com aquele jogador. Então, às vezes, as pessoas pensam em pegar um jogador de fora, é porque é de fora. É porque custou caro. E às vezes, né? você pegar um jogador que tem um perfil assim, ele vai agregar muito mais do que só o perfil do, do dinheiro. Ô, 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 ô Lucas, aproveitando esse gancho aí, fala para nós aí, você tão jovem, que motivação é essa para ser presidente de um clube tão grande? Né? Porque Sítio Novo não é só o campeão rural. Esse né? novo participa do rural há muito tempo, não é isso? Sim. Há muito tempo e vem aí de outras, é, é, com outros gestores. Qual foi a motivação para você virar presidente? Você tão jovem e embarcar nessa loucura aí? Conta para nós aí. Hoje eu desde pequeno não gostei de bola, né? Sempre desde pequeno gostei de bola. É... Entrei para a escolinha de Adão muito novo e eu tenho uma coisa também assim que eu gosto de participar de coisas, de estar tá interagindo com o pessoal, de estar tá conversando. Conhecer novos lugares, novas pessoas. E o Sítio Novo, se não me engano, só não disputou o primeiro rural. Eu sou o segundo presidente, o primeiro presidente que o Sítio Novo teve foi foi Júlio César, né? César de Cláudio Novo foi o primeiro presidente. Ele que começou lá com o Sítio Novo participando do rural. E quando ele saiu, eu recebi um convite. Recebi um convite da comunidade para participar. E. A gente foi campeão. Eu montei o time é, três, quatro anos com esse. É o quarto ano que eu faço a montagem da equipe, junto com o treinador. E, e também, assim, por representar a minha comunidade. Eu queria ver minha comunidade, assim, lá em cima, sendo falada, sendo elogiada. Hoje, a comunidade do Sítio Novo, assim, tem um destaque na cidade, né? Além de ser campeão rural, tem aquela fama de. De bom, assim, como se diz... De bom... Como se diz, assim, quando você recebe um... Me fugiu a palavra agora. Quando você recebe um hóspede em sua casa, né? De, de... receptividade. receptividade. De... de... Aquela fama que pegou dos moradores, como recebe os jogadores. Tem jogadores lá que diz assim, quer jogar para de novo até parar. Porque é bem recebido, é bem tratado. Assim como sua comunidade, eu tenho certeza que também é. E tantas outras. Então, assim, eu queria... Participar, eu queria fazer alguma coisa pela minha comunidade. Pronto. Eu até brinco ainda. E faz e faz bem feito, hein? Isso. Eu até brinco. Eu, eu brinco, não, né? Eu, eu acho que é uma realidade. Eu acho que o presidente mais novo do rural é eu. Você tá com cara de velho, e... Você tá... <laughs> o Presidente mais novo do rural. Não sou tão novo, mas o presidente mais novo do rural é eu. Você tá, tá com a cara campo... de velho. Esse rural dá trabalho demais, dá né? Dá trabalho, dá muito trabalho. Dormir de madrugada, é aquela correria. Você já tá com pouco cabelo. Pra montar a equipe. Você tá mais velho que a Pascoal, né? Cabelo caindo no <laughs> Mas, Pascoal, você é... tá os cuidados que eles fazem, né? Tá é... até uma pergunta aqui que você viu aqui. <laughs> tá aqui é... Aí, já vai falar da... Isso, Igor Lima aqui tá perguntando qual é o segredo dele do pente no jogo, <risos> né? <risos> Que ele, tá Traz... ele pintou Traz o cabelo dele <laughs> Que ele o cabelo o jogo todo Agora né? que cabelo, velho é. dá, é. dá o peito dele aqui, olha pessoal E esse é daquele antigo, ó Eu Aquele pentezinho que meu pai também usava Toma seu peito, vai <risos> <risos> o Aí, ó Olha é. é. o cabelinho é. ralo aí Isso aí é preocupação, vai armar, é. É. vai armar o time domingo Vai armar o time domingo Como é que... <laughs> Aquela ali. Vai, vai armar o time domingo. Quero ver como é que tu vai fazer. Ô Marquinhos, Gil, é bom que já nem precisa usar mais pente, né? <laughs> eu, já corto, eu já corto na tora. Hoje, assim, olhando assim, qual seria um time que você gostaria de, de treinar assim? Que se você pudesse, você estaria treinando. E eu tenho o meu. Ô, ô, ô Gil. É... Eu não vou dizer em termos de qualidade, porque qualidade a gente tem vários times de qualidade, inclusive no seu grupo, a ficar um concorrente forte ao título. Alguém vai, alguém vai perder aí. Você aí alguém sabe vai ficar. Que quem ficar de fora seria também um candidato ao título. Eu, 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 eu ainda tenho uma dificuldade no sítio novo. Porque pela primeira vez eu estou trabalhando numa equipe onde eu encontro os jogadores de 15 em 15 dias. Que é uma dificuldade grande, né? Às vezes eu preparo alguma coisa no, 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 no áudio para fala, eu falo, Pô, bicho, mas não tem nada a ver. Tem jogador que nem vai ver essa, esse cacete desse áudio, não vou mandar. Porque eu sei que não vê. Agora o cara vai ligar aqui, vê pela metade. Entendeu, Gil? Entendi. Não sei que não é falta de respeito, não é nada. Eu sempre gostei, Gil, do olho no olho. Então quando você está com o jogador. Ah, mas a vez não deu treino, só voz 7, não interessa. Mas você está ali com você o Você chama o cara, justamente tem hora que o cara que você precisava conversar, ele está ali. E quando você chama sete jogadores para falar, às vezes você tem 18, você falou com o grupo. Você não ficou ausente esse tempo todo, entendeu? Eu, eu tive essa grande dificuldade, esse ano no Pisa sempre passou, no Pisaão, é, Esse trabalho muito, aquela coisa de galpão e tudo, mas eu nunca fui no treino que não tivesse pelo menos cinco, seis jogadores. Você chamava um cara isolado, entendeu? Bate um papo, Bati conversava. Bate um papo, você chamava dois, tinha dois de, de setores ali que você queria falar. E aí, no sítio novo, eu acabei tendo essa dificuldade. E uma dificuldade ainda maior, Gil, é você ter um tempo ideal para a palestra. Você lembra que a palestra de Maurílio era duas horas? Com certeza. Era duas horas. E ele esmiuçava o jogo você todinho. você chega no campo, para você vê Lucas está aqui doido tá faltando fulano, e aí você começa a coçar a cabeça e a hora que você pega o pentinho e não sai mais da mão. <laughs> Quanto tempo, Lucas? Lucas, tem 15, professor, mas nós temos mais 15 de atraso. Você entendeu? Então, eu acostumei assim. E vou lhe dizer uma verdade aqui. Hoje, para mim, um time que eu gostaria de treinar, justamente por me dar essa oportunidade de trabalhar, seria o seu, entendeu? Ainda tinha uma ideia que eu diria. Oh, oh. Que eu, que uma, uma coisa que, vamos brigar. Uma coisa que eu falei <laughs> sempre: eu, eu tive a oportunidade de trabalhar com o Matheus na seleção. Você lembra daquele ano que a gente chegou na final, acabou não tendo a final por aqueles problemas tal? Tá? Uhum. Rapaz, eu, eu fiquei incutido por trabalhar com um cara que conhece. Preparava uhum. uma coisa, Matheus. A gente treinava também, treinava três vezes no estádio. Eu estava cuidando de uma parte, o Matheus estava no outro. Chegava no treino, tem hora que eu estava desligado de uma coisa, o Matheus chegava, rapaz, que é isso aqui tal. Gente, foi a competição inteira em Vita, eu incuti. Esse ano fiz de tudo para levar a Magar pro sítio novo. Sítio novo. Um cara que para mim é uma inteligência fantástica. Inteligência fantástica. Talvez é. ele tenha aquela dificuldade de dialogar, que ela é meio tímido. Ele né? é tímido demais. demais, demais mas mais, conhecer mais. como aquele, é. fiz de tudo, tava certo, de repente o sem vergonha achou de ir pra voz de dentro e me deixou na mão. Então, uma coisa que eu tinha vontade. É... A segunda casa dele a é. é de dentro. Você é sabe uma, disso. Uma coisa que eu tinha vontade, você já pensou assim, um Diogio vamos trabalhar na barrinha? Eu vou... É uma coisa interessante. Eu, assim, não estou desfazendo ninguém não, que trabalhe comigo. Não. Eu estou dizendo alguém que conheça como é, assim ó, o perfil de estar ali fora. Porque às vezes eu reclamo Lucas, reclamei muito Figueiredo. É muito difícil você ficar ali, Lucas, e, e, e você agir só pela razão. O cara só vai pela emoção. E não é assim. É. Eu falo que eu vejo, na hora que eu estou ali, eu vejo alguém grita uma coisa, alguém fala uma coisa que não está tendo nada a ver. Figueiredo é um amigaço meu aqui, é meu auxiliar. Que hora que eu vi a Figueiredo? Quem é Figueiredo? O que, que tu tá gritando aí, Figueiredo? Pera aí, moço. Que hora que ele chegar na minha beira, pasta Não tá agora botar fulano, não. Ah, bota onde, Figueiredo? Ali vive, ali. ali, ali então, o é, emocional é, dele é fértil. É aquele cara que às vezes ele, ele, ele esquece do jogo pra viver só a emoção daquilo é. e isso tem que dar certo. Então quando eu digo assim, não é que as pessoas que trabalham comigo não conhecem de bola, mas não ter esse perfil Gil, de saber administrar aquele momento, entendeu? É um momento desse você tem um jogo perdendo de 1 a 0, falta 7 minutos, e você imagina, eu tenho que virar, dá para virar. O que é que eu vou fazer? Não é Quem Você pensar colocar? com o coração. O que é que eu vou colocar? É. Então, eu eu sempre eu, eu trabalhei, depois que eu trabalhei com o Matheus e tive a felicidade de trabalhar com o Adão também algumas vezes. Nós dirigimos, eu trabalhei com ele na seleção quando vinha Bahia e Vitória aqui, uhum. fiquei duas vezes com o Adão. E no ano que o Pizzarrão ganhou aquela copinha, Gil, Você ele estava comigo, foi justamente no ano exatamente. que ele não pôde continuar. Mas eu tinha vontade, entendeu? Você entendeu? Você <laughs> é, sabe por quê? A é isso que eu lhe falo. É, como o nosso perfil é, é semelhante. O que é que a barrinha me dá hoje? Essa condição de eu estar ali brigando com o cara todo dia, de eu estar conversando com o cara todos os dias, toda terça e toda sexta, eu tô lá com eles, ó. Aí, quando eles também têm esse problema hoje, de tá trabalhando nos depósitos, mas aí o cara chega, eu chamo e falo assim, faz isso aqui. Aí quando você vê na partida o cara fazer aquilo que você treinou, eu tenho, eu tenho. Eu armei o time para jogar contra o time da telha. E aí eu chamei o Renan durante a semana, duas semanas eu chamei o Renan e falei, eu quero você pelo lado direito do campo. Pelo lado direito, nosso, esquerdo, da defesa deles. Você vai fazer um gol ali, Renan? Pode ter certeza. E, e nós treinamos a semana toda. E eu ficava no pé dele, eu corrigia ele: Não, Renan, não volta, não, Renan, não entra, não, Renan, é por aqui e tal, beleza. Quando eu armo o time, que o time entra em campo, logo um torcedor da barrinha grita: Seu burro! Renan de ponta direita! Não era Renan de ponta direita, era pelo lado direito. Né? Com aquela facilidade que ele tem de bater com as duas pernas, chutar e tudo mais. Cara, porra, o cara botou o cara aí, isso é burro, não sei o que e tal. Vai isolar Renan. Renan foi um dos melhores jogadores da partida. Quem fez o primeiro gol? Onde Renan fez o gol? Onde eu falei que ele devia estar? Fez o gol lá, entendeu? E foi onde a gente teve a facilidade do jogo. Aí você vê é. aquilo que você treina fluindo no jogo, é diferente. Você entendeu? Foi um dos motivos que nós conversamos, né? Quando a gente Sim. teve aquela conversa da, da, na, na questão de, de, de talvez até treinar o sítio novo. Essa questão de você não ver o jogador durante a semana. É a dificuldade de, quem depois, de você Gil. preparar o time. É para jogar é, é, pelo, pelo WhatsApp ou só é naquela coisa. conversa de, de 15, 10 minutos. É que você, você não pode chegar também numa pré-eleção, num, por exemplo, eu vou para o domingo aqui para o Pernambuco, Pernambuco, você não pode, não vou dizer nem você inventar, você não pode cobrar do cara numa pré-eleção de 15 minutos, querer que o cara faça a coisa, eu acho isso uma idiotice. Você faz uma pré-eleção de meia hora 30 minutos, querendo que você faça isso... Você... Porque você sabe que não vai fluir. vai, não. Se você não treinou, não vai. Fala pra você, eu tive na barrinha no pisão. Tinha hora que eu parava o treino, 500 vezes. Já até treino de, de, depois do de meu falei, vamos acabar com isso aí, que até agora que eu imaginei, não deu certo. Para, para, acaba, acaba. Só tava meia hora. Para, para aqui pra mim chega. E jogador. Não você gosta tava que a gente ali, para ali treino, mas né? para aqui pra mim. Chega. Chega, <laughs> já, chega. Deixa, chega deixa tomava li, o destino do bairro Marinal e de a Deixa ali contar Mas resenha. você tava ali. Você tinha direito de cobrar aquilo, que é o que você pediu não tava Sim. fluindo. Você ó, entendeu, Gil? Ó a resenha. Primeira semana minha na barrinha. Primeiro treino meu na barrinha. Cheguei na barrinha. Aí fui conhecendo o pessoal tal, começou o treino, eu falei, pode começar o treino, eu não vou nem mexer, não. Quando eu comecei a ver ali, De Leon, zagueiro assim, dando chutão, querendo sair no chutão, eu falei, não, tá errado, peraí. Parei o treino, aí alguém gritou bem assim, hum, é igual Pascoal. <laughs> é, é igual e quando, Pascoal. E até hoje, mais, é. que hora que eu levo uma pita e tô lá, né? Aí o cara tem, para, vai bater uma falta, bate mais uma vez, bate dez vezes um escanteio. É, é. O pessoal vai, o pessoal, às vezes, eles não vão treinar, eles vão pra um baba. E eu tentei tirar isso, colocar é. na cabeça deles lá no, no, no Pissarrão, foi do mesmo jeito. Não é você bater um baba, é você treinar pra coisa acontecer em campo. Você entendeu? 2019, quando a gente foi campeão, quando a, a barrinha foi campeão, várias coisas que a gente treinava, inclusive você teve num treino, eu fazendo um treino no Campo Reduzido lá, cá, Várias coisas que a gente treinou, a gente conseguiu fazer de marcação do Pissarrão, né? enfrentar negão. Pensa o time do Pissarrão, muito bem armado. Agora eu vou lançar um desafio pra você. Sabe qual é o desafio? Vou liberar pra você falar. É. Vamos treinar a seleção de livramento? Vamos fazer uma confusão? Porque como é que pode um lugar com tanto jogador bom não ter uma seleção? Eu fico de seu auxiliar. Eu <laughs> fico, <mano. risos> Não, eu sou mais novo, eu fico de auxiliar. Você e entendeu? Era, era uma qual... coisa fantástica, mas se é pudesse agregar pode... no meio de, de uma coisa, de uma comissão como essa, você levar um cara como o Matheus. Eu um vou cara ser o Matheus. Porque são pessoas. É de vista não vai querer vir mais nós, não, não. Eu vou você que são pessoas que conhecem. E a satisfação que eu tive de trabalhar com o Matheus naquele Pô. ano. Foi é que... uma coisa maravilhosa. Você vê que nós chegamos na final Como praticamente é que... invicto, né? Como é que Perder pode, rapaz? Jogo, um lugar contas, em livramento, é. rapaz. Todo ano termina o um campeonato, faz uma seleção e fica só no papel. É, não pode, e você não coloca é. uma seleção para jogar, tá é. tendo intermunicipal, Eu acho tá tendo convívio. A gente poderia fazer um, um, o um campeonato, assim, por exemplo. Pelo das cidades vizinhas, o que você botasse macaúbas, igual aquela vez, foi feito Isso. Macaúbas, Grumado, no Basílio No Rio, Rio de Contas, contas Bahia, Aquela época foi assim. Você já pensou você pegar, é. você chegar ali num estádio? Eu conversei com o Golino aqui, conversei com o Arthur. Você chegar no estádio e você ter ali 22 jogadores de uma seleção de Livramento. Você teve a honra de vestir a camisa da seleção. Eu tive a honra de disputar é. campeonatos, é, vestir a camisa da seleção. Cara, era, era assim: o dia que eu cheguei em casa, que eu falei com meu pai assim, eu fui convocado para a seleção de Livramento. Cara, e sabe onde é que colocava a lista? Colocava a lista lá no bar de Beratão. Não tinha rede social, não tinha. É, é, como é que fala? Não tinha Instagram, não tinha WhatsApp. Aí colocava a lista. Aí eu saí do, da escola. Quando eu passei, tá a lista lá assim, ó. Meu nome lá, assim, ó, Gil e tá lá sempre, né, Gil de gatão. Cara, eu fui convocado, voltei pra escola e falei pros caras, fui convocado pra seleção. Quer dizer, hoje, é, é, a gente tem craques e mais craques fluindo aqui em é livramento e a gente não pensar, tem essa oportunidade. Né, difícil, muito difícil, é. Pensar. Acho que, é, é, mais uma vez, aí, eu tenho certeza que o Gulino, Arthur, se não estão assistindo, vão assistir depois. Pensa aí, cara, né, é, não precisa ser necessariamente o eu o Pascoal é, o negão mas que tem a seleção de livramento é. entendeu mas que seria um sonho seria é, Pascoal treinador da seleção e o auxiliando ele. a gente ia fazer igual o time o, o pessoal do futebol americano ele tomava conta do ataque ou da defesa e negão ah que negão, <laughs> negão. Matheus tá me devendo a visita aqui depois a gente vê se a gente encaixa aí viu para tomar vai, conta vai depender da... dele né agora é, Pascoal tem um perfil assim enérgico Matheus é mais tranquilo eu fico mais nesse perfil enérgico também Agora, você assistiu uma pré eleção de Edmilson Magar, que alguém estiver assistindo, falar para ele aí: o cara é de uma paciência, mas o cara é, é de um desenho tático. Ele o sabia desenhar é um time, jogo, né? É. Ele sabia desenhar assim. E outra coisa, quando terminava o, o, o primeiro tempo, eu só vejo isso nele e ne em Eu vi em e vi nele. Não, não vi ainda em Pascoal, a gente né, não, não se esbarrou ainda. Mas Edmilson chegava e falava assim: ó, <laughs> meu time tá errando aqui, mas o adversário é fraco, é ali, é ali, é ali, assim. Ó. Ele tinha. Um desenho, um desenho é. do que o outro time era fazer. Faz uma leitura muito interessante ele, é. do jogo. E assim, é. eu procuro tentar fazer essa leitura me espelhando nele. Eu, ele, ele, ele já foi meu treinador na época que eu comecei a jogar, na época do, do Cuscuz, que eu joguei no Cuscuz junto com você também. E depois ele foi meu treinador no Veterano. Já no Veterano, eu ali sentado, achava que não podia aprender nada ali, ou que não, não ia me servir de nada, ficava olhando para ele e ele falava assim: ó, você errou nisso, entra por aqui que você vai fazer. Era diferenciado o cara, entendeu? É diferenciado, mas a timidez dele é que mata. Engil, Lucas, é... É... pode falar, fica à vontade. Você falando aí de treinamento, de treinar uma equipe, né? Que, tem, que, que lhe dá condições de ter um treino. Essa justamente é uma preocupação nossa na montagem da equipe. Como a gente não tem condições de estar treinando, a comunidade é longe. O modo aqui, Pascoal, moda aqui, vários jogadores trabalham até o horário... até as 6 horas. A gente não tem condições de fazer um treino. Oh, pente. Então, <laughs> então, essa. A preocupação para a gente montar o elenco, a gente já é, planeja para superar essa barreira. A gente procura encontrar jogador que já tem um entrosamento com outro que já tá na, na equipe, que já joga junto, que já jogou junto alguma coisa, jogadores que já se conhecem para a gente aproveitar esse entrosamento. Eu entendo dentro da equipe. Agora sim, olhando, olhando, olhando para o campeonato passado, você, você percebe que o time de sítio novo cresceu quando começou a jogar todos os domingos, Foi. Que, que passa da primeira fase Isso. do campeonato. Né? E aí eu percebo que, por exemplo, o, o meu time da Barrinha, é, ele começa a ficar mais forte quando a gente começa a jogar vários domingos seguidos. Aí você percebe Isso. o perfil do time, porque aí você consegue trabalhar vários dias seguidos, você se encontra mais tempo, entendeu? A a então tá a, é. a, a grande dificuldade é essa. Eu vi o time do Sítio Novo nos últimos jogos crescer em campo, né? É tudo bem assim. Isso. É, afinal final foi 4 a 1 4 a 0 no primeiro jogo. Algumas pessoas, pô, outro time, mas não era só o outro time que não estava bem naquele dia. Foi uma imposição também do time de Silti Novo. Porque às vezes as pessoas têm essa dificuldade né, de ver que o outro time se impôs. Né? Isso. Lucas, é... fala para nós aí. Rural, caro, é... pouco dinheiro entrando, gastos excessivos. Como é que é gerenciar esse time de sítio novo aí? E depois eu vou entrar na polêmica pior ainda. Não sei se você vai poder falar, mas que eu vou perguntar, eu vou. Esse cara, ele não dá muito trabalho pedindo jogador não, né? Eu vi que vocês te... fizeram uma contratação hoje, né? <laughs> assim, Gil, nem é... você falou, né? a gente tem essas dificuldades todas. Mas, como eu já falei lá nas minhas primeiras palavras, a torcida mantém o time. A gente tem os nossos apoiadores. Quantos agra... só os torcedores, mais ou menos? Agradecer os nossos... A gente não tem assim, um plano em si. Chega na hora do jogo, todo mundo toma aqui uma ajuda, toma aqui outra, toma aqui e a gente acaba mantendo o um time assim, entendeu? A gente faz outros eventos, planeja tudo. Assim, eu eu tenho um costume de fazer reuniões periodicamente na comunidade. Antes do rural eu faço umas três, no decorrer do rural eu faço mais umas cinco. Pascoal já participou já de várias com a gente. Eu faço um planejamento todo. Aí o pessoal falou assim, ah, você é, perdeu tal jogador, não quis trazer mais? Não, eu vou até aonde que a comunidade tem condições de manter. Porque a comunidade lá, assim, a gente não é uma comunidade de ricos, de, de super... A gente é uma comunidade humilde. Eu sei o tanto que eles esforçam, deixam de fazer coisas pessoais para ajudar o time. Entendi. Então, Entendi. É, quando eu vejo que a comunidade chegou no limite dela... Não tem como mais ajudar? Eu não por aquele limite. Eu faço a reunião, eu boto um orçamento e falo: oh, "A gente tem esses jogadores, planejo trazer esses jogadores. Tem condições da comunidade me dar esse orçamento?" A comunidade ah, fala: "Temos condições, não temos". Aí eu já corto, entendeu? Já já faço esse trabalho. Quanto Porque, quanto você ganhou do de premiação? premiação? Da final do rural. Chuta 20... mais ou menos por baixo aí. A gente ganhou 22 mil. 22, 22 mil aí. É cento, cento e uns cabeladinhos. Pessoal, vocês que estão assistindo a gente aí. É... Quando eu, eu contatei Luca pra gente, pra Lucas pra gente, tá. Lucas, pra gente estar tendo esse bate-papo, eu falei pelo ele assim: vê só essa questão do orçamento aí. Mais a gente não combinou mais nenhuma pergunta. Né, nenhuma só pergunta. perguntei isso aí para ele aí. É, e passei isso. uma mensagem hoje para ele para Pascoal, falando que eles pudessem ficar à vontade para dizer o que eles quisessem e também não quisessem dizer. Quanto você ganhou? De premiação? 22. E quanto você gastou? 44. Rapaz. Eu acho que a gente não precisa nem estar tá comentando muito, não, né? A gente esteve aqui com o presidente da liga, com. A gente esteve aqui com o Arthur, presidente da liga e com o Golino. De alguma forma, é, é, vai, vai precisar ajudar o Campeonato Rural a se manter. Porque. Eu, eu vou colocar mais ou menos que a barrinha tenha ganho, mais ou menos isso e tenha, e tenha gasto mais ou menos. Muito menos do que isso, mas é assim. Cara, você acaba pagando para jogar, né? Você acaba pagando para jogar e aí você ganha 22 mil reais e você gasta 44. Aí alguém vai dizer, é claro que alguém vai dizer, porque são opiniões. Ah, mas você entrou porque você quis, você colocou o time porque você quis. Mas é uma paixão, poxa. E essa paixão, quem vive disso também, Secretaria de Esporte, é, Liga, essa paixão ela tem que ser alimentada de alguma forma. A gente não pode ficar com o estádio parado, a gente não pode ficar... Quer dizer, vai ter uma final no campeonato agora que a gente não sabe... Se você vai ter essa premiação, mas o gasto, talvez agora o gasto seu seja menos um pouco. Vamos dizer que você não vai gastar 40 mil reais. Né? Até porque também eu vou entrar lá na frente numa outra pergunta com você, que são perfis de treinador. Né? A gente vai discutir depois aí o perfil do treinador. Eu sei que ele não vai. Não é o mesmo gasto do que você teve no ano passado. Mas se, se a final do rural não for no estádio, como é que você vai ter premiação? A prefeitura vai bancar 20 mil reais, 22 mil reais, 25 mil reais? Então. Tem time que já na primeira fase, nem acabou ainda, já gastou 15. E tem time que não gastou nada, mas a gente sabe onde é que vai ficar, tá lá no final da tabela e vai rebaixar. Você entendeu? Então é isso que eu gostaria, foi era isso que sim, trazer um presidente para ouvir na no dia 18, né, no, na próxima dessa quarta-feira agora 15, nós vamos trazer aqui Marcelo do Trator. Aí você vai ver polêmica, né? Vai vir Marcelo do Trator <laughs> já tá fechado e Dr. Jorge. Mas eu, a primeira Tem muita coisa que eu, que eu nesse vai. Então. A primeira coisa que eu conversei com você foi justamente isso, né? Se você pudesse trazer esses dados, mas não, né? a gente Entendi. colocou assim, Lucas, tal, tal esse dado assim, que 22 mil o cara gastou, ganha e, e gasta 44. E muitas pessoas fala assim: "Ah, vocês é doido, é, vocês gastam e não tira de volta". Hoje, dos 32 times se eu tiver errado, alguém manda mensagem aí pro, aqui pro programa e me corrija, mas eu acho que hoje, dos 32 times, eu acho que só o Nado de Cima que se mantém sozinho pro Batista, né? Eu acho que ali é o gosto dele, é a paixão dele. É que ninguém pode discutir é, também, às vezes a gente vê é um o pessoal assim, falando umas besteiras aí. Isso, ele é um cara assim maravilhoso, entendeu, É o gosto dele, é a paixão dele, ele é a tem... dinheiro é dele quem gosta, é, é ele acabou. ele tem condições para isso. Ele tá fazendo uma coisa que ele tem condições. Eu acho que é o único time que tem essa condição. Mas se a gente for analisar hoje, campeonato nenhum do mundo, premiação não tem um time. Se você for analisar, a premiação da Copa do Brasil foi 70 milhões. O Flamengo, a folha do Flamengo hoje é quase 50 milhões por mês. Agora, assim, Lucas, mas aí eu entendo. Mas assim, é, você sabe que você, você pegar hoje a. A renda do Flamengo nesse último ano aí de 2022 foi de 1 um bilhão. Mas ali entra vários patrocínios, isso, né? Isso. Patrocínio de camisa, você vende isso. uma camisa e tudo mais. Inclusive, eu tô com essa camisa maravilhosa do Milan, né? Que foi multicampeão na década de 90. E assim, poxa, são vários patrocínios. Você coloca um, um nome aqui nas costas, 15 milhões. Você coloca um nome. Tem, tem short de time de futebol que parece que é uma coxa de retalho, né? Botou um, uma, uma marquinha aqui, 10 milhões. Então é diferente. É, é que eu falo, é que nem você falou, e, guardando. E as tem pro... também o direito de imagem de TV, né? Tem tudo. Entendi. A Globo paga horrores, né? Entendi. Não vou nem fazer propaganda da Globo aqui é. que eles não estão patrocinando aqui? Guardando as devidas proporções, é praticamente parecido. Porque assim, quem mantém os times do rural? O sócio-torcedor. Quando é que vocês. Patrocinadores? Quando é que vocês, presidente de time, vão sentar, vão reunir e vão discutir diretamente com a Liga essa questão de premiação antes de começar <laughs> o campeonato. E não tá faltando isso, não? todo ah, mundo sentar falar assim porque às vezes a gente vê no grupo eu não participo né de de, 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 de de reunião de direção né mas assim a gente vê no grupo as pessoas cobrando uma participação maior dos presidentes do, de clube né porque faz o regulamento presidente não discute o regulamento lê lá o regulamento quer dizer faz a reunião Pascoal aí já bate o martelo fecha o regulamento não tem discussão daqui a pouco o regulamento contra você aí inclusive eu estava olhando o regulamento né eu tinha me passado isso Perda de mando de campo. Não tem no regulamento. E às vezes muitos nem leem, né? <laughs> não tem no regulamento. Lá tem é, multa, lá tem perda de ponto, que eu acho que é o terceiro item ou é o quarto item. Advertência, mas não diz lá que tal situação existe perda de mando de campo. Ah, mas nós vamos usar o estatuto do código, do, do seu... Não, não tem nada de estatuto, é o que está no regulamento. Você entendeu? E aí se você não prever uma receita para o final, porque agora mesmo... É, os 32 times entrou no escuro. Porque o estádio pode fechar a qualquer momento. E a final vai ser onde? Não tem campo fechado para fazer uma final, para que o time tenha retorno. Você entendeu? Barrinha e sítio novo na final. Um jogo no sítio novo e um jogo na barrinha. Qual o retorno que a gente vai ter? Barrinha e nada. Sítio novo e nada. Qual o retorno que tem? Você entendeu? Então você vai gastar 30 mil sem retorno nenhum. A prefeitura vai dar 20 mil, 25 mil? É isso que acho que vocês, presidentes de clubes, deveriam olhar direitinho, porque senão o campeonato rural vai ficar inviável. Vai chegar um ponto que o campeonato rural vai ficar inviável por essa condição financeira. É... Pascoal, vamos lá, nós vamos fazer nosso bate-bola agora, nós dois. Vou lhe fazer uma pergunta aqui, cara, que um amigo pediu pra ele perguntar. E assim, mas não é pra gente brigar, não, viu? Não é pra não, a gente não, brigar, não. Antes de você fazer pra Pascoal aí. O Não é possível fazer o Campeonato Rural sem o apoio do poder público? Vocês, independente, independente do, do poder público, é, levando em conta esses gastos aí que vocês têm no time, que é superior à premiação. É, é complicado. É difícil. É difícil. Você, você sair, fazer... Não, não tem como. Precisa. Você vê que com, com a ajuda do poder público já tem essas polêmicas todas e 100. E sem você entendeu? E a maior praça que hoje, que hoje daria o retorno para um time desse, é o estádio. Como é que você vai fazer sem ele? olha a situação de você pensar isso aí. É, quero dar um alô aqui para meu amigo Judão, que tá aqui pedindo aqui, né? Judão também foi da nossa época, né, Pascal? É. Dava um trabalho de miserável marcar aquele preto, né? Muito forte. Ah, hoje eu posso chamar de preto que ele é, meu, é, é, é na, <laughs> daqui a pouco alguém vai falar que eu tô é, é, com um ato de racismo contra ele, viu, negão? Nós dois jogamos juntos, jogamos contra, dava um trabalho danado marcar. Se você fosse hoje, Vai, vai ter um jogo hoje. Sítio novo contra Barrinha. Como é que você ia armar o seu time? Já pra ver o segredo. Você. Não, não é segredo, não. Não, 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 é segredo. Tá pescar, né? não, né? Ele já, ele já não, né Mas isso aí você não sabe. Isso aí, isso aí você não sabe. Isso aí, assim, ó. a gente conversando, eu, a gente conversa muito. Né? Tem horas que tem, tem tempos que a gente acaba não se conversando tanto por conta da. Da correria em Foi si, dia. mas a gente acaba conversando. Né? E ele, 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 Pascoal é uma pessoa que a Barrinha adora, entendeu? Isso, ele é sim. adorado na Barrinha. Né? É assim: é, Pascoal tá lá, assim, lá em cima num, num, num patamar, <laughs> aí tem Edmilson e eu tô chegando ali perto. Eu tô chegando ali perto nesse patamar. A minha vantagem é ter esse título lá, entendeu? Mas assim, você hoje, pra armar uma tática de um time hoje, aí você vai ter duas semanas para treinar e você vai enfrentar a Barrinha. Como é que você ia armar essa tática aí pra, pra me vencer? Tá gravando, viu, Pascal? Não esquece? <laughs> <O> pessoal, <laughs> o pessoal, o pessoal, não, rapaz, ele é. De... Ela... O professor <laughs> ensina a tática errada. Não, ele, fala errada. Não, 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 ele, ele não é disso, não. Fica quieto, rapaz. Eu quero... É porque a pergunta, a pergunta é assim, a pergunta é em cima da tática hoje. E você viu que ele falou que ele, ele assiste uhum. os jogos, né? Que vê lá as amass... os comentários. Tem muito comentarista fraco também que não tem porra de nada. Agora eu gosto daquele cara, Pedrinho. Felizmente ele saiu. Ricardinho. É, Ricardinho. É. PVC. Muito bom. Entendeu? Tem uns caras que dão aula. Bom, vamos lá. Hoje Você conhece meu time? Meu time tá armado ali, armadinho. E aí você vai fazer a pré eleção e você vai falar o quê? Ô, Pascoal. Lembrando que não é só a barrinha que tá assistindo, não, viu? É todos. Mas, rapaz, deixa eu ter uma conversa com o Pascoal. Eu vou desliga o microfone de vocês dois aí. Desliga aí, desliga o microfone de Marcos aí. Olha, Gil, eu vou lhe falar a verdade. Eu, eu, eu. Sem mentira. Não, sem mentir, Pega Eu digo para tá você o seguinte: eu tenho a satisfação de ter, de ter nas minhas mãos assim um grupo que esse perfil que eu tenho de, de não conviver com medo, não ver em minha frente assim dificuldades para jogar, entendeu? Você vai, eu, eu posso dizer para você, é, eu tive em outras oportunidades equipes que não me dava a condição que o Sítio Novo dá em termos de qualidade técnica, entendeu? Eu acho que esse meu perfil me fez chegar. Aqui, o primeiro time da Barrinha, por exemplo, que eu trabalhei, era um, um time bem inferior aos demais que nós deixamos para trás, inclusive o Sítio Novo, Lorenzo. É, é, e assim, eu... Às vezes eu penso comigo assim, ó, você tem uma responsabilidade grande também em Pegar um time como o um Sítio Novo para treinar. Com certeza, Campe... atual quer... o campeão. E outro detalhe, o atual campeão, e aí os caras montam um time que. Entendeu? Eu conheço vários times do campeonato, já assisti vários jogos no dia que eu tenho a oportunidade. Alguns eu ainda não tive a oportunidade, mas em termos de peças, o time do Sítio Novo é um, é um time qualificado. Eu digo para você, porque eu conheço o time, entendeu? E se, se você está enfrenta... dizendo, quem vai falar o contrário, Você enfrenta um time da Barrinha. Eu, às vezes não sei se eu já falei para Lucas, mas eu comento sempre onde eu estou, de é O time no momento, eu não estou desfazendo de time nenhum. Mas o time mais difícil hoje de você enfrentar chama-se Barrinha, porque é um time treinado. É um time treinado, que Gil tá lá duas, três vezes por semana. Eu tive a oportunidade de uma vez de assistir o time da Barrinha, eu vi e repeti a mesma saída de bola. Eu vigio repetir a mesma construção de jogada, eu vigiu fazer a mesma sistema de marcação várias vezes. Tá vendo? Porque o que eu perguntei aí vocês ficavam atrapalhando aí? Você entendeu? Aí, tá aí? Você lembra que eu tava de fora uma vez olhando. Eu vim aí tomar uma CV tá? e falei, eu tô bestando, vou ver Gil treinando na barriga. Eu também não sei se você fez aquilo que eu tava lá, né, velho? <laughs> né? Eu vi ali. Gente. Eu tinha que, pression também... que pressionar meu rola, mestre. Ali. Ele usou os mesmos jogadores, entendeu? Ele ia, ele caminhava. Então, Gil, você trabalhar com um time assim, um time que. que, que, que... Tem estrutura pronta de jogo, entendeu? Você precisa também trabalhar para você combater. Não adianta eu dizer para você assim, ó, eu vou chegar no vestiário, vou preparar meu time para enfrentar a barrinha. É um jogo complicado. Agora, você também, se você treinar, aí é, você sabe como nós conversamos aquele dia que não é coisa para falar no ar, eu sei dos seus pontos fracos. Dia... Eu tenho uma coisa com eles Gil, que eu tinha com o Adão. Terminava o jogo, eu jogava cruzeirinha, Adão, perdia pra Adão, Adão me ligava. Ganhava de Adão, Adão me ligava. Saía de lá com o tudo, mas começava a você perdeu. Então assim é, Gil, né? Gil? Ele já me falou. Só nunca jogamos junto, contra. contra. Isso aí nunca Isso. se fugiu. Mas termina, ele me liga. Eu nunca perguntei pra ele, porque ele não tem como assistir meu jogo. Mas eu venho na barrinha constantemente, né, Gil? Todo jogo da barrinha que eu posto, tô aqui. Jogo da barrinha no, no, no Monteiro, tava lá. Jogo da barrinha na Teira, aquele dia eu não fui. Eu não fui, que teve um contrato num dia que eu não gostei, não fui mais lá, Esquece, não tem nada disso aí, não, não tá uhum. em questão. Mas, então, eu digo para você o seguinte: você preparar um time hoje para jogar para Barrinha, você vai jogar domingo, né? Tem coisa que não é nem interessante eu falar aqui, <laughs> entendeu? Eu hoje saberia, Gil, onde você tem limitações, tá vendo aí? Eu saberia onde você tem e aí, limitações. Eu e eu, saberia, ele já me falou, ele já eu falou. saberia onde você iria fazer usar meu pentinho mais vezes para que você não fluísse por ali, para que você não rendesse por ali, entendeu? Agora eu não posso dizer para você aqui qual seria o esquema que eu ia usar para jogar com você, né, Gil? Mas e aí esses conversadores, talvez hoje do campeonato é o time que eu mais conheço, é... a Barrinha, é, Lucas. Então, Justamente por eu achar o trabalho de Gil interessante, toda vez que eu tenho oportunidade eu já vim a Barrinha sendo duas vezes, eu, eu fui na Barrinha assisti Barrinha e Monteiro, entendeu? Não deu certo eu ir na teira, mas é um time que eu gosto de ver jogar, porque por eu ser Gil, um cara exigente, por eu ter aprendido a treinar time assim, eu gosto de ver a barrinha jogar. Você entendeu, entendeu aí? E aí e... você termina o jogo, tomando uma cerveja, chega aqui, ah, mas porque a teira matou a barrinha? Porque não foi o quê? Porque não Vocês se parecem que não assistem o jogo. Então você chega para assistir o jogo, pega a cerveja, vai tomar a cerveja e esquece de ver o jogo. Eu tomei um sol na cara, lá em cima, sentado naquele muro lá. Assistindo o jogo da barril, o primeiro tempo todinho ali naquele sol, porque eu queria ver detalhe por detalhe dos dois times, entendeu? Fiquei sentado, Lucas, naquele muro, Eduardo de Carlos, sai e disse: calça, eu disse sol, não, eu vou ficar aqui. No segundo tempo, consegui uma brechinha ali onde eu mandei te entregar um remédio. Uhum. Falei, só me serve ver o jogo. Porque, entendeu, Gil? Uma coisa é você ver o jogo. Uma coisa é você ver um lance, outro do jogo, sair depois falando que o é. time não jogou, que a barril não jogou bem, que tal time. Não é assim. Você tem que saber o que você está assistindo, entendeu? Eu, eu, eu tive o um, um prazer de 2019. Se ele estivesse aqui, a gente ia conversar sobre isso. Primeiro jogo Barrinha e e Pisarrão da final. Eu entrei com três atacantes para ganhar o jogo, Pra acabar, Cheguei na Barrinha, vamos acabar o primeiro jogo. tentar acabar no primeiro jogo. Eu entrei com o Jerry, eu entrei com o Giliardi e com o Tatu no ataque. E aí nós fizemos um gol, mas não tivemos aquela fluência que eu imaginava, tomamos um gol no finalzinho do jogo. No segundo jogo, Aí eu já não vou mais com três atacantes, né? Porque ninguém é doido. Aí vai segurar um pouquinho. E a gente ia bater um papo naquela na entrevista, mas aí me chamaram para receber a premiação Oi. e a gente acabou eu acabei sendo Eu fui até grosseiro e à tarde fui comentar o jogo. Isso eu acabei não conseguindo falar com você depois. Mas assim, olhei o time do Pissarrão, vi o desenho tático do Pissarrão e depois eu conversando com o negão, negão viu a mesma coisa na barrinha e nós fomos tentar confrontar o que eu tinha de fraco com o que ele tinha de fraco. E foi um jogo, ficou um jogo feio de estratégias. Porque era ele tentando me surpreender no lado mais fraco do meu time e eu tentando surpreender do lado mais fraco do time dele. E talvez a diferença foi eu imaginar que parar a saída de bola dele, que era muito boa, mas era só com Tito. Se eu conseguisse parar a saída de bola dele, eu ia ter mais fluência no jogo. Talvez foi onde aí a barrinha teve o maior domínio do jogo. Foi quando a gente conseguiu parar a saída de bola. Com você entendeu? Ele não precisa me entregar os segredos, não. A gente sempre conversa, <risos> <risos> ele é o mestre. Mesmo. E aí, assim, ele já, me, ele já me deu um toque. Ele, ele já me falou, né? <laughs> é, a Barrinha tem um time muito forte, tem um time poderoso, forte. muito forte. Mas a gente tem dificuldades, a gente tem deficiências também. E se a gente falar eu, aqui eu agora na ficar... rua, ninguém Lucas, entendeu. Eu <laughs> é... sou um torcedor incondicional da Barrinha, entendeu. Não só por eu ter passado na barriga, pelas amizades que eu tenho ali, entendeu? De viola, de Elias, de tanta gente. Eu digo esses caras que eu tô mais próximo, entendeu? Eu nunca fui um dos times. Você vê o Pissarrão tem um carinho especial e tal. Porque tem gente quando você sai de uma equipe, você. você... Não torce, não. Entendeu? Eu só não é. torço pela barrinha e pelo Pissarrão se jogar comigo, que com aí é, certeza, diferente, é diferente, entendeu? Eu tenho um e... carinho muito grande pela comunidade do Pissarrão, principalmente pela pessoa de Figueiredo. Figueiredo é, é, gosta em quem fala mal, pode falar, é. mas Figueiredo eu chamo ele até hoje, eu chamo ele até hoje de meu presidente. Todo dia pela manhã a gente troca mensagem, é meu presidente. Eu tô forma sempre conversando comigo, com ele é. porque ele é um apaixonado. Né? E a gente precisa valorizar essas pessoas que gostam. É. A mesma coisa eu digo de Clarismundo, a mesma coisa eu digo de, de Elias, a mesma coisa eu digo de você aqui. Né, que é um jovem e que tá aqui hoje representando o Sítio Novo Lucas é... vamos lá, como é que você presidente de time hoje, a pergunta serve para os dois como é que vocês hoje avaliam é, a condução do campeonato rural pela liga, não quero deixar vocês em justa, mas a gente está participando né, desse campeonato e a, a situação da arbitragem hoje que tem essas polêmicas todas, como é que vocês estão vendo isso aí, o Sítio Novo está vendo isso aí como? Gil, assim é... Não vai ficar em cima do muro, não, porque você não é disso, viu? Pelo amor de Deus. Falar da, assim, Se não falar ligar de... Marcelo do porque... trator e ele vai. Falar de, de arbitragem, de uma certa forma, é complicado, né? Por quê? Quem, tipo assim. Quem, quem perdeu, tá chorando. Porque você não quem foi. Quem ganhou, tá. Porque você não foi prejudicado ainda? Já, já tivemos erros contra e tão... a nossa equipe e na primeira pronto, rodada, assim. né? Então pronto. Já tivemos. Assim, ó. É... Como você já até falou aqui no programa anterior, né? Assim, eu creio que nenhum árbitro sai de casa mal intencionado para falar assim, vou prejudicar tal time e vou acabar com aquele jogo. Infelizmente hoje, no Brasil, no mundo de uma forma geral, os árbitros não são profissionais, né? Não são profissionais. Tem arbitragem como uma segunda profissão, exerce outras coisas, tem outras preocupações. E na nossa, assim, a nível CBF, a gente vê como tá fraca também no Campeonato Brasileiro, na Copa do Brasil, a gente vê que o nível da, arbitra da arbitragem, de uma certa forma, está baixo hoje, no mundo todo. Não só no Brasil, no mundo todo. O que acontece no rural... É... Eu acho que eu era criança ainda, quando eu lembro que teve um, é, o último curso preparatório aqui na cidade. Até para revelar novos hábitos, tudo Isso. e tal. Hoje, aqui dentro da cidade, aqui você pode até falar mais que eu, assim você está mais tempo, né? mais, mais conhecedor. Aí tem Gildão... Tem Dé, tem Zé de Gê, Que inclusive estão tá, fora, é né? Estão fora todos Zé os três. Zé de São, assim, é, Os árbitros que a gente mais vê falar assim. É, me desculpe os outros árbitros aqui de livramento, mas assim, É os players que a gente mais vê na mídia, né? Mais falado, mais bem cotado. para apitar um jogo, apitar um torneio, uma coisa, os mais qualificados. E hoje, assim, é, falta muito árbitro também. A gente está vendo hoje uma invasão de bandeirinhas é, virando árbitros que uma outra função totalmente diferente. Você não tem um. Tipo assim, ele não tem um preparo que um árbitro tem. Não tem a visão que o árbitro tem. A visão dele é programada para outra coisa. para detectar outras faltas em campo. A gente tá vendo uma invasão de bandeirinhas apitando. Então, assim, é... a qualidade tá baixa, tá? É... Prejudica o espetáculo. Prejudica o espetáculo. Não que é porque o Ah, vou prejudicar o sítio novo, vou prejudicar a barrinha. Não, porque assim... Talvez, tipo assim, hoje você vê árbitro, que nem você falou aí, é, tem uma regra que o árbitro não conhece. Tem uma regra que o árbitro não conhece. O então... cara deu três reversões Isso. de lateral. Aí eu falei, porque assustado, falei E tudo. outra coisa, que nem você falou também, assim ó, campo aberto. É, 99% do árbitro chega, já chega pressionado dentro do campo. Inclusive, eu, eu também costumo ir em alguns jogos assistir, já assim, de lado, assim de uma conversa, assim, coisa. Eu já vi gente, com... gente não, o próprio árbitro comentando que eu não coloquei na súmula porque a semana que vem eu tenho que voltar aqui para apitar. Então, assim, já tá apitando com medo dentro de campo. Condicionado. Então, assim, e hoje, é... eu já assisti os vídeos aí, você falou, o Dr. Jorge vai estar aqui, né? Um abraço, Dr. Jorge. A gente acompanha os vídeos que ele posta. Eu vi um lance que ele postou que o árbitro marcou em cima, mas a torcida praticamente invadiu o campo, esticou a corda lá na frente. Então, assim... Hoje é, até o juiz marcando certo, tá tendo esse problema, né, de pressão, de tudo. E assim, a gente precisa melhorar, precisa qualificar. Na reunião que teve da liga, eu pedi a Arthur, Arthur ver a possibilidade de fazer um curso para qualificar, porque do último que teve, teve muitas regras que mudou. Tem árbitro aí que segue regras de 10 anos atrás, não tem um conhecimento. Até porque também não tem tempo para isso, trabalha em outra coisa, então, assim, é, a gente precisa muito qualificar. Precisa qualificar. Aí você assim, é atrás de fora. Mas a maioria dos árbitros que apita no rural aqui é de fora E acontece a mesma coisa. Então, assim, a gente precisa qualificar, precisa com urgência é, a liga dar uma forma de fazer um curso para qualificar pra coisa pra gente ver. Não sei se, não se vocês alivia. acompanharam o último programa nosso, quando a gente teve aqui também a presença de Gels e de João Paulo, e a gente discutiu Isso. a questão da arbitragem. A mesma empresa ganhou. A licitação para arbitragem de Brumado, Dom Basílio, Livramento e Paramirim. É, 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 é muito campeonato, é muito jogo para pouco árbitro. E aí o árbitro marca aqui pela manhã, marca à tarde e quando termina o jogo ele ainda sai para marcar em Dom Basílio ou Paramirim, que os jogos estão à noite. Você entendeu? Sim. Quer dizer, em algum lugar ele vai errar em algum lugar ele vai errar semana passada um árbitro daqui de livramento recebeu um, um, uma mensagem dizendo que ele estaria escalado para dois jogos o cara entrou no grupo botou lá todo feliz estou escalado para dois jogos e tal quando foi na sexta-feira ele recebeu uma outra mensagem dizendo que ele não estava mais escalado que o nome dele não, não foi aceito que não sei o que e tal tal quer dizer a gente precisava de mais árbitros e a gente está tirando os que tem né e aí você coloca o cara quatro partidas ele chega numa condição não tem preparo físico para isso né? Que a grande parte deles aí tá até mais gordinho do que nós. Aí o cara marca aqui pela manhã, sol quente, 90 minutos. No riacho de Salina, estava mais ou menos uns 38 graus. A sombra. A sombra. Aí ele vai marcar um jogo à tarde, que vai começar ali 3 horas da tarde. Já não tá tão quente assim, vai dar uma esfriada. Mas aí ele vai marcar um outro jogo à noite. Quer dizer, qual o preparo físico que esse cara tem? O que, que você acha aí, Albino? que, que você. Hoje eu, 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 eu vejo assim, ó. É... A gente sabe que em é termos nacional, a crítica sobre a arbitragem, você termina todo o todo jogo que você vai assistir o programa esportivo, é um tema generalizado, entendeu? Com certeza. Agora, em se tratando do rural, eu vi uma coisa aqui na barrinha, acho que o povo vai dizer assim daqui a pouco o Pascoal está tirando o Gil da barrinha, não tem nada na barrinha gente, assim, eu vi uma coisa na barrinha muito interessante né? lá, lá, eu, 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 eu digo uma coisa assim certo Gil, eu acho que Será que vai ser uma troca de? de, o, de... O, o, o perfil, o perfil de quem está ali no comando. Eu vi aqui na barrinha. Eu não presenciei o que foi. Eu estava muito para cá. Eu vi que teve um clima de um aborrecimento para lá. Eu vi Claresmundo saiu de cá e fez assim. Você lá na prese... barrinha. Na barrinha. Eu estava aqui. Eu presenciei essa cena, entendeu? Então o que acontece é que você chega para marcar um jogo fora. Você pode ver que a maioria dos aborrecimentos, Lucas. Com, com arbitragem, é mais das equipes visitantes. O cara chega para marcar um jogo, tem um beba aqui, ele já está dizendo: se não marcar, não sai daqui. Às vezes, um presidente. Desse jeito. Então, eu digo para você o seguinte: o cara pode ser que às vezes é uma coisa de cachaça, mas eu acho que se. O campeonato vai começar. É o que você cobrou dos presidentes no início. Os presidentes têm que sentar o que eles acharem que é cobrança justa para fazer. Se não fizeram. Se não fizer No início, não adianta agora. Não adianta. No ano passado eu briguei com o Figueiredo no Pissarrão, que ele estava reclamando. Eu falei, Figueiredo, não adianta. A ansiedade das comunidades para ver o rural da início é muito grande. Afinal, é a festa das comunidades, né, Lucas? Domingo não teve festa, né, É, exemplo. mas aí Parou fico, eles, eles ficam tão ansiosos para que aquilo comece, logo, que eles, de repente, são cobranças que, que poderiam ser feitas, que eles deixam passar, acha que, que se cobrar aquilo que o campeonato não vai seguir, não vai ter desempenho, não vai funcionar, entendeu? Acaba deixando quieto. Então, eu penso assim: as comunidades não cobram, os presidentes, como vocês estão dizendo. Eu digo para você assim, mim, o seguinte: para mim, o perfil da comunidade, dos dirigentes, da torcida, eu acho que gera esse tipo de coisa. Você pode analisar aí: ó, a maioria das coisas você vai dizer, mas porque o cara quer roubar o time da casa? Não. Ele marca com medo. Porque ele não tem uma segurança. É, eu falo que eu chego em jogo para entrar, quando eu vou entrando, eu tô vendo os comentários. Ah, fulano falou isso, fulano. Você tá entendendo, Gil? Então, com certeza. Hoje Gil, é, e complementando o que você falou aí da questão do preparo físico, aconteceu aqui, é, o árbitro apitou sexta no campeonato que teve aqui na cidade, até de madrugada. apitou sábado, até de madrugada, o campeonato que teve aqui na cidade também. Apitou domingo de manhã e domingo à tarde. Uma hora ele vai Então, errar, assim, é... ele não tem. É, o físico para estar tá acompanhando mais um jogo nesse sol escaldante que você falou Uma hora ele vai e até errar. o raciocínio fica mais lento com o cansaço extremo com que um cansaço, tá ali, ele, é o raciocínio dele fica comprometido na e... hora ele vai errar você entendeu assim eu acho que o grande problema do rural de livramento vamos lá é, quem tá gerindo a liga tem a intenção de fazer coisa errada não tem não tem não tem é, você vê o os... é, não é um, um, um amador ele não é um amador, mas também ele não é um profissional. Ele tá no limite ali, né? É, mas o que ele procurou fazer para organizar o campeonato tá dentro das condições que foram dadas a ele também, Arthur. Você entendeu? Mas a grande questão que eu coloco é assim: ó, é, a, a gestão da arbitragem ela tinha que ser melhor feita. Ela tinha que ser melhor feita, né? Você não pode, ah, porque o cara não sei, o cara não, não comungou um do mesmo voto, o cara não, não participou do grupo, o cara não vai poder trabalhar. Se o cara tem perfil, se o cara é bom, é bom. Né? E, e a deficiência do rural hoje é arbitragem. Você vai, você conversa com, com, com o Dom Basílio, a deficiência do, de, de Dom Basílio também é arbitragem. Então tá errado. Então é preciso trabalhar em cima do que está errado. Você está treinando seu time e você vê que seu time tem um erro. Você não vai trabalhar em cima do erro. Então hoje a, a liga ela tem que perceber, ela tem que entender que tá, o que está errado, o que está mais questionando aí, o que está mais colocando em xeque o campeonato em si, né? É a questão da arbitragem. Não vai chegar lá mal intencionada, mas tá chegando mal preparada. Vou, vou, eu, eu vou tornar a insistir. Eu vou tornar a insistir. O cara não pode dar três reversões. Lateral, o cara bateu o lateral, ele foi ele foi lá e fez a menção que o cara levantou o pé. Aí no segundo lateral. E outra coisa, deixa eu lhe falar. Todos os três laterais que, que foram errados, que foram revertido, foi a favor da barrinha. E mesmo assim eu questionei ele. Eu falei, professor, deixa eu ver, de professor, professor. Três reversões, velho? Nessa terceira aqui, já é a terceira que você tá marcando. reversão não tá na regra mais, não. Você entendeu? Quer dizer, na, na escolinha de futebol, meu menino treina, o cara bateu o lateral errado, volta, vai bater de novo. Porque a ah, lógica agora é essa. E o cara deu três reversões, ainda foi lá, pegou a bola, ainda ensinou o cara como é que batia. E, aí, então tem alguma coisa errada. Você entendeu? É isso que eu, eu quero que... É... De professor, já, já é o costume, né? Que você é um Não, tá não, de mas... boa, tá de boa. Eu, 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 eu falei em eu né? Eu falei com os meninos que o único treinador. Pascoal, não pode tirar isso de mim, não. Se ele tirar também, já é vagabundagem. Nem ele, nem negão, pode ser chamado de professor, porque eu sou o único realmente que sou professor. Né? Eu sou o único da profissão é, então, mesmo. Eu sou assim. Não exerço na é. escaladores. Não, não existe a profissão, mas também sou um professor. Pois né? é. Hein, Gil? É, talvez assim, não sei se seria uma solução, não. Mas talvez se a gente pensasse pro próximo Rural, talvez se a gente Trabalhasse como na Copa do Mundo Um trio fixo Aquele árbitro, trabalhar o campeonato Todo, com os mesmos dois Bandeirinhas, que vai criando Um entrosamento Pode vai... ser. E criar uma fórmula assim E ser. criar uma fórmula assim Um exemplo é Um, um exemplo Vamos, é... o quarto árbitro Que tá lá, que é o funcionário da, da Liga funcionário da liga ou ajudante, o servidor lá da liga, né? Olha, vamos fazer assim: é, vocês acabar o jogo, vocês vão trazer para a liga uma avaliação do árbitro, como é que ele agiu, como é que ele cuida. chegava ali, uma junta da liga ali e analisar o relatório. Se o árbitro não estava indo muito bem no jogo, a liga segura uma rodada deixa o clima acabar Exatamente. vai com outra rodada é isso que Tal, a gente... talvez é, melhoraria mas com a quantidade de jogos Rio de é Dom Basílio Paramirim, Brumado e, e, e Livramento não tem como é. fazer isso mas é uma boa ideia tá vendo você que vai estar presidente do Sítio Novo vice campeão livramentense 2023 você já pode dessa ideia lá você tem você tem um volante chamado Igo tem, tem. Tem? Então tá aqui, ó. Igor Volante tá aqui na academia jogando duro, <laughs> dizendo que vai chegar voando <laughs> pro próximo domingo. Ô, Gil. <risos> <risos> Igor, deixa eu lhe falar, ó. Vai por mim. Isso que você postou aí, velho, é pressão. <laughs> e ele não vai cair nessa pressão. Você vai sentar no banco domingo <laughs> para você aprender. Igor, um abraço, obrigado pela audiência aí, viu? Mais, Mas é, é... o gostoso desse programa são essas intervenções não, esses, aí. Menino aí, esses meninos aí, os meninos de Contas, toda a nossa equipe aí, os meninos são maravilhosos. Uma alegria também, Gil, você falando aí de montagem de equipe, rapidinho que só pra, pra gente não perder o tema aí do assunto aí, é, ser como professor, como jogador, a gente sempre fica feliz quando um craque volta a joga bola, né? Com certeza. E esse ano a gente conseguiu trazer o Valdeir de volta aos campos, né? Um craque. Desde quando... Desde quando eu me tornei presidente, eu vou atrás dele para jogar o Ele não quer oh. virar esse Cristo agora. Eu tô trabalhando muito. Deixa esse eu... ano a gente conseguiu trazer ele, Deixa uma pessoa maravilhosa e assim, é uma felicidade a gente ver Quando vê... aquele menino surgiu, é. quando aquele menino surgiu, eu olhei aquele menino jogando bola com aquela força física dele, aquele tamanho de bunda dele, forte daquele jeito. Eu falei rapaz, ninguém parece esse menino não. E ele muito forte, ele, ele muito corajoso, entendeu? E foi um espanto quando aquele menino parou de jogar bola. Porque qual é o centravante que você tem é. hoje, diário, em livramento hoje, assim? Fora o menino de Miguel Luan, que tá, né? É. Graças a Deus tá fora. Um João é. Neto. É. E ele Aí fez. Um você bobô, tem um Adão, ele... né? E ele fez bobo, vem aqui em livramento, né? Aquele cara, aquele cara joga demais, mano. demais, que prazer, viu? Ah, que bom, que bom. Uma duas vezes trazer de volta no Maitá, quando presidente é. um... Então ele tá lá com você, é? Tá, você, você é safado, viu? Mas, <laughs> você consegue. É, eu, eu, eu fico Tem um feliz jogador, com a tem um jogador dele. seu ali que, que eu queria um dia treinar ele. Aí eu, é, acho que, eu acho que aquele cara tem um potencial da peste, velho. Aí é o, quando eu, você eu, for treinar você novo, o City E o pai dele era fantástico também. João Pedro. Ele tá lá com você, né? Tá, você tá. Aquele... Aí é quando você, se você, você, você treinador, se de De vários exatamente. jogadores que a gente tem assim, tem é. Gale, que é muito bom. Agora aquele João Pedro, ele tem uma o... qualidade no jogo diferenciada. Você sabe o que é que eu mais gosto de Valdeir no grupo? É, tanto é que eu usei poucas vezes, entendeu? Acho que uma ou duas vezes. É a convivência do, do cara com as pessoas. Ele motiva todo o grupo, entendeu? Ele faz a o resenha cara tem, do grupo cara tem uma hora boa, né? É um perfil que é. todo mundo gostaria de ter, entendeu? O cara, o cara é tem, fantástico. O cara tem uma hora boa. É. Vamos dar uma pausinha aqui para os nossos patrocinadores. Do Esportes, sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio. Do, boa noite para você, meu amigo. Muito, muito obrigado pela sua ajuda, entendeu? Tamo junto. Logo, logo você vai estar tá aqui, tá bom? Aí você vai trazer os preços do material esportivo que você tem aí para a gente estar tá fazendo a sua propaganda aqui. É nosso amigo, doutor Paulo, nosso parceiro aqui no podcast. Um abraço, doutor Paulo. Obrigado pela ajuda. Com só contabilidade né, do meu amigo Clarismundo. Coloca aí a sua contabilidade na mão desse povo aí. Clarismundo é show de bola. Beto e toda a equipe lá. Um abraço. Muito obrigado. Sua fruta, a quitanda fresquinha. Abraço meu amigo, felicidade para você. Vamos implementar aquelas coisinhas que você tocou lá para nós, viu? E depois, Marcos está ali devendo colocar lá a, as, os cortezinhos para você ver, falando da sua empresa aí, viu? E é quando você chegar ali perto ali da rodoviária, você não vai nem ver placa. A simplicidade dele é tão grande. Ele não gosta desse negócio de placa, não. Mas aí vai ter lá um espaçozinho. Quando você olhar, você vai ver lá a quitanda dele, viu? É ao nosso parceiro. E mentiroso, safado, Gelson Caires. Um abraço, meu irmão, viu? Com todo carinho para você. Obrigado pela sua participação e pela sua ajuda. E ao Centro de Treinamento de Rio de Contas, CTRC, do meu amigo e irmão Cruz. Né? Quem estiver querendo ir de conta, você ir de, Rio de conta. Né? É, é Iga de Rio de Contas? Rio de Contas. Então você vai Giló. lá, Igor. Isso, do um abraço, Giló. galera do Giló. Um abraço ao pessoal do Giló. Igor, aparece lá no Centro de Treinamento de, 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 de Cruz. Faz a avaliação lá com a com o Jeane, que você vai se dar bem, meu amigo. E quem Bom, quiser ser parceiro. Quem quiser ser parceiro nosso, fala aí, vai lá, joga dura aí você, vamos lá. Quem quiser ser parceiro é só chamar a gente na, no Instagram ou então chamar no número telefone. Que lá no Instagram também tem o, os contatos. Exatamente, eu tô sentindo que a gente vai ter um patrocínio aqui também da, da Camóveis aqui, eu tô quase percebendo isso aí, Lucas não vai deixar de ajudar a gente, eu tô vendo isso aí, viu, tô sentindo aqui você sabe aquela energia positiva que você tá sentindo com o cara do lado aqui entendeu, você percebeu <laughs> Você não Recebi, percebeu, não. Você não, não percebeu porque você é São Paulo, Percebi né? até porque ele tá com a camisa. Você não Ei, percebeu porque você é tô São Paulo. Não tem jeito. Não é, mas. Eu. E outra coisa, na próxima, na próxima semana, a gente vai ter um, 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 um vinho patrocinado aí. Eu vou receber um vinho a próxima semana aí de uma amiga aí, viu? Não posso... ah, é. Ei, eu não Gil. posso falar quem é. Ô, oh. oh, Gil. Oi. Tanto é que eu percebi que a camisa era da Camosa, olha lá. Tô dizendo, tô falando para você, rapaz. É, não vou fazer. Não, vou fazer. Faz logo e já. Fazer fala propaganda. Nome. É, porque a Kenin é uma pessoa maravilhosa. Viu? Ele esteve lá na barrinha há poucos dias também. Hoje eu não sei se Marquinhos, Cara, me, de bola. Marquinhos me permitisse. Se ele não permitir, eu permito, <laughs> Se as regras do o, programa permitir. O é, programa é seu, meu amigo. É, se ele não permitir. Se eu posso é, aqui é, mandar um agradecimento aos nossos apoiadores. Mas você vai mandar beijinho eu... também, igual que negócio da Xuxa, aquela coisa, não, né? <laughs> não, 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 Então vai lá, mandar fica uns agradecimentos aqui, né? Pra Imac, nosso querido e amigo Dr. Anselmo Citolab, nosso amigo Mareca Esportista também, Show né? de bola Fiquei sabendo que era craque também, né? Show de mesmo, bola, bom mano? jogador, Maurício Ari, Maurício, Ari grande jogador. força aí de Ari é, Nova Farma, nosso amigo Alain Zé de Vital João Cambuí Batata Deca de Dionísio Colégio Plobo, nosso amigo Probinho Também, Cistec, show de bola, abraço Probinho Sistec Informática Camóveis nosso amigo Queninho, né? Meu patrão, bom patrão, <laughs> patrão e Magazine o nosso patrocinador também aqui. Magazine Guatemi, do amigo Quinquinha lá de Guatemi, né? Comércio e frutas Freires, Sorria Mais, consultório, clínica odontológica. É, Fazendas Iaras, Catra Rica, Rapaz. que hoje tem o nono melhor manga larga machador do Brasil. Rapaz, Ele cara... disputou a competição nacional e foi o nono colocado. É, é por isso que passou quer sair de lá. É, agradecer também aqui a... São pessoais lá da região de sítio novo, que hoje tem lá uma rede de papelaria em São Paulo. A papelaria Lepoque, Interpel Papelaria e Papelaria Marcher. São os nossos apoiadores aí. Um amigo é... um abraço também para o nosso amigo Coca, da Lages Taquari e Araújo construtora. Que apoia a gente também ah, aí. Rapaz, os caras tem patrocínio demais, rapaz. É, mas esse patrocínio lá... pode ser patrocinador nosso, rapaz, né? É, rapaz, é, uns 5 é, de um <laughs> dessa aí a gente tava firme <laughs> e forte, velho. Porra, aí eu ia, ia mudar de vida. <laughs> eu ia fazer agora o Henrique, é eu ia mudar de patamar. É. Ó. Essas pessoas, quando dão esse investimento no esporte, elas estão fazendo essa felicidade dessa senhora, que infelizmente faleceu na sua comunidade, de estar tá ali com aquele troféu, de se gastar 40 mil reais, 44 mil reais e se ganhar 22, mas estar tá ali com essa felicidade. Felicidade que eu vi em 2019, né, quando eu cheguei na barrinha. eu Não, não vai sair da minha cabeça nunca, eu, eu chegando na barrinha, eu não pude nem estacionar o carro, porque eles já me tiraram de dentro do carro e foi aquela comemoração toda. Né, então, é, é, é algo assim gratificante. Que a só felicidade. a gente que vive isso sabe. A felicidade maior que Carvalho eu tive de novo. A felicidade maior que eu tive quando eu fui fazer um discurso lá na nossa comemoração, que eu fazia o discurso assim e eu orava assim para a comunidade assim, via um chorando em um canto, outro chorando no outro, o outro com a camisa enxugando as lágrimas. E aí também a gente não aguenta, né? A gente começa a chorar e tá bem ali, foi aquela. Então, hoje é uma felicidade. Então deixa eu fazer fui. você chorar, pode? <laughs> Posso fazer você chorar? deixa é eu só fazer uma reclamação aqui. Tem um ouvinte nosso aqui reclamando aqui. Quem é, gente? Oi, aí. Pera aí, deixa eu aumentar aqui. Pô, o cara reclamando a hora dessa, velho. Pô. Ele não Pode bom. ver que é Gelson. Ele não ficou bom com a gente, não. Ô o João Paulo, quer ver? Eu tô muito bom com você. Você deu vinho, hoje deu tudo aí. <laughs> gente... tô... É João Paulo. <laughs> João a pedra, você sabe que esse negócio do vinho não é comigo. Entendeu? Quem providencia o vinho é o dono do estúdio. E aí eu passei a mensagem cedo para ele: ele falou assim, pode deixar, só não, vou, só não teve vinho para João Paulo e Gels, porque eles bebem demais aí agora você resolve com o Marcos for... eu e quero chegou, fazer agora o nosso atrasado. eu Bem, quero Gil. fazer o nosso convidado chorar agora Rapidinho aqui pode é. fazer uma pergunta eu já ia mandar um alô para ele De mas novo? como não mas como já já tocou no nome dele aí né <laughs> João, <Paula. risos> João Paulo João é Paulo um um grande amigo né que o o esporte que o esporte, no, que o esporte presenciou, tem a amizade dele uma pessoa maravilhosa João Paulo não, Pascoal não deu nenhum alô e o cara já deu 50 mil alô aqui. Velho. Vamos lembrar dos amigos, então é vamos lá. É, assim, tem uma curiosidade da galera e eles me perguntaram quando ficaram sabendo que era você que estava aqui. E aí a gente vai num, num assunto mais denso agora. E assim, você não vai correr da pergunta, né? A pergunta eu vou fazer o seguinte. Ah, polêmica. Vamos lá. Por que, que Basílio deixou o time do Sítio Novo depois de ganhar um título que o Sítio Novo não tinha? Ah, Gil, é. Assim, o processo foi assim. É, a gente ganhou o título comemorando. Basílio assim, foi um amigo de infância, entendeu? Cresci junto com a filha dele foi vizinho lá de casa por muitos anos. Crescimos juntos. Inclusive, é, ele estava até fora do esporte aqui em livramento quando eu convidei para participar, né? Para uhum. ser treinador do sítio novo. E aí a gente ficou é, três anos, né? Três anos trabalhando junto. Fomos campeões. E aí, para esse ano, é, a gente queria a permanência dele, ele optou por não ficar, por algumas divergências, entendeu? Eu, assim, a comissão, a comissão, eu, a gente queria seguir uma linha, ele queria seguir outra linha, entendeu? Então, assim, ele não concordou com a linha que a gente queria seguir, e a gente também não, não concordou. A gente não entrou nesse acordo. Então é, como a gente tava entrou... financeiro, né? Não, não, não foi nem Boa questão só. financeira assim em, em, em si. A gente que tipo assim, um exemplo, a gente queria fazer um projeto ele queria um outro projeto. Aí como a gente não entrou em acordo, a gente fez até uma reunião lá para ele continuar, falei, vamos continuar, vamos tocar o projeto Sítio novo, vamos vamos planejar vamos pra gente brigar B. pelo bi, pelo bi para a gente é, em busca do bicampeonato. Aí ele falou assim, não que ele só ficaria se seguisse aquele projeto. E aí ele, por livre e espontânea vontade, optou por sair da equipe. E a gente teve que seguir o caminho, né? O caminho então, eu, eu, a pessoa que me fez a pergunta, que pediu para não se identificar também, né? É, é, tá a resposta aí. Sabia que o Lucas não ia fugir da resposta, entendeu? Então. Lucas está deixando claro que a opção de, de foi uma divergência que houve, né? E aí assim, quando, quando você pensa um projeto, mas você tem uma comunidade para bancar esse projeto, então, né? Hoje você está aí talvez mais leve, mais suave, é... já fez até contratação hoje, né? <risos> <risos> você sabe que ele... esse aí é danado também. É. Você me perguntou se ele pediu muito jogador? Não, assim, de treinador é com de alguma coisa assim. Foi o jogador que me... foi o treinador que menos pediu. Não é perfil treinador. Assim que quando eu conversei com ele, eu mostrei o elenco, mostrei o elenco para você. Não Pô, foi, a gente teve uma conversa eu... muito boa. Eu mostrei o elenco para ele. Ele até falou assim, o Lucas, é... eu já outros times me contactado primeiro. Eu tenho que ver o projeto dos outros times. Mas se caso a gente não der certo, uma pessoa que eu gosto muito falou que aprendeu também muito com essa pessoa. Você pode estar conversando com o Gil de Gatão. <laughs> aí a gente trocando as segurinhas. Mas aí a gente, é, eu mostrei o projeto e eu falei assim: você tem alguma recusa de algum desse jogador? Ele falou: não, de todo mundo que tá aí. Gosto de todo mundo, me dou bem com todo mundo. Se vocês tiverem condições, eu quero. Se você puder trazer para o time de sítio novo Janilton, o William. Pra mim tá de bom tamanho. E tchê. Agora, e Tchê, agora se vocês. Onde ele vai, ele carrega Tia. É, é a paixão dele. Uma das paixões tchê. dele, né? A gente liga e pra Tchê e fala bem assim: não, tem é. um, um compromisso <laughs> com o Pascoal. Ah, Aí... pai, mas você desmarca essa porra desse compromisso. Aí ele falou assim: ó, se você, se a comunidade tiver condições de trazer esses três, pra mim beleza. Se não tiver condições também, tá a gente vai atrás do que a comunidade tem condições. Não, eu acho, eu acho importante é. essa. Era, era também uma pergunta, e você já acabou colocando, essa relação, quando você tem a relação, o treinador, Isso. presidente do clube e é a comunidade. Porque as pessoas às vezes não entendem. O que manda no clube hoje, é no rural, comunidade. é a comunidade. comunidade. É a comunidade que mantém o time, é a comunidade que coloca o time é. para frente, entendeu? É a comunidade que, que vai lá, que lhe dá o respaldo, Isso. que lhe dá a parte financeira. Você entendeu? Então, essas pessoas têm que valorizar. Mas essas. É, o jogador de futebol, o cara que está no time, ele tem que valorizar aquela comunidade. E outra coisa, quando, viu, eu viu, assim, viu, quando eu falo assim, quando eu chego hoje e falo assim que a barrinha é minha comunidade, às vezes as pessoas que estão aqui não entendem. Isso. Tem aquela pessoa que vai falar mal de você porque achou que tem, você escalou sempre errado? Tem, sempre tem, tem. tem. Mas tem aquele cara que vai lhe dar o um abraço, é. que vai lhe dar a mão, Isso. você entendeu? E que vai fazer aquela Isso. união Isso é 98%, 99%. Né? Com sempre certeza. Com certeza. Deixa eu lhe fazer. Deixa eu aproveitar o gancho aqui e já colocar você de novo na nossa, na nossa conversa aqui. É, como é que você vê hoje o futebol de livramento em si hoje? Como é que você observa o futebol de livramento? A gestão da liga do campeonato esse campeonato rural que é a única coisa que a gente tem a gente não tem mais estádio a gente não tem mais seleção a gente não tem mais um campeonato como a gente tinha aqui né e você vê que o campeonato rural ele ele ele, ele, ele acaba sendo nivelado assim é, tem cinco seis times seis times sete times né que são muito fortes que até pela questão financeira pode chegar a um título né tem aqueles que ficam no meio da tabela de vez em quando um vai lá dá um salto surpreende. e tem aquele time que Pô, cara, só vai brigar pelo rebaixamento mesmo. Porque não tem condição financeira, a comunidade é pequena, não tem como ajudar, né, então não tem jogador de fora. Como é que você vê essa gestão do futebol de livramento hoje? hoje? Há uns dias atrás, é, é, eu comentava com o Mirão, ali no Basinho do Campo, onde eu encontro sempre com ele, é, é, ele estava justamente nessa questão, e aí eu disse para ele o seguinte... É, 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 a gente conheceu as escolinhas de Adão aqui, as categorias de Adão. Você participou, eu não cheguei a participar, entendeu? Não foi mais do meu tempo. Adão conseguia ter escolinha de várias categorias. É, eu digo para você o seguinte: há, há por parte, de, de, principalmente da juventude, um desencanto muito grande pelo esporte. Eu, eu, eu tive em Monte Oliveira, tentei até criar uma escolinha em Monte Oliveira, entendeu? É, Romeu estava com a gente na época, conversei com as pessoas da comunidade para que a gente montasse uma escolinha, justamente pensando depois Monte Oliveira pudesse ter uma base, uma, pelo menos uma base. Não vou dizer nenhum time da comunidade, uma base. E Monte Oliveira já foi forte nisso. Então, o que eu comento sempre por aí. Hoje eu só vejo um time, uma comunidade que tem jogadores suficientes para disputar um campeonato sabe a barrinha tem a barrinha tem barrinha, barrinha Taquarina tá se tá eu lhe será tem? que que essa mobilidade dessa juventude na barrinha ela é movida pelo pelo campo gramado será se a barrinha tivesse um terreirão como Monte Oliveira como Monteiro será que essa motivação seria a mesma pode ser boa pergunta será que a motivação eu falo que eu, eu, eu quando eu venho aí na barrinha assistir algum treino que eu chego com 4,5, o campo está cheio. Uma vez eu vim assistir e você nem estava ainda. O campo da Barrinha estava cheio. Ano passado, a Barrinha cedeu para a gente o Pissarrão treinar aí, eu chegava e o campo estava cheio. Agora eu me pergunto: será que isso é movido pelo campo gramado? Ou pela paixão da comunidade? Entendeu? Eu ainda tenho minhas dúvidas. Entendeu? Só... Apesar da comunidade amanhã é realmente uma, uma, uma comunidade. Só para você ter uma ideia, talvez per... hoje um dos grandes jogadores da Barrinha hoje, Renan, filho de preto. Né? E assim, eu, eu acho que você. Pô, cara, é por isso que eu falo que seria esse encontro nosso muito bom. As comunidades perderam aquela coisa de criar o jogador da comunidade mesmo. Você entendeu? E aí o rural, o rural também atrapalha isso. Porque aí eu... você vai. Quantos jogadores tem? Quer é dizer, que é de sítio novo mesmo? Sítio novo mesmo, lá. Tem tem novo, três, não, um sítio jogo, Novo tem. Né? novo tem. Um, dois, três, quatro. Mas já teve quantos? Cinco? Mas tem já, cinco. Tem, já teve quantos em outras épocas? Muitos, e muitos bons jogadores, né? Hoje, o Monteiro, hoje... Hoje perdeu, a, o Monteiro perdeu. perdeu a capacidade é. de criar jogadores. Hoje, é, se fosse uns 12 anos atrás, se o tio Novo jogaria o Rural tranquilamente, mas, só com a comunidade. Mas é isso que ele fala, é isso que ele acabou de colocar, você entendeu? Aí, aí a pergunta que ele me fez agora, eu não tinha pensado nisso. Será que aquela motivação toda da barrinha, aquela molecada toda na barrinha, só por conta daquele campo gramado? Porque se você for olhar também assim, pô, os Patos tem um campo gramado. Mas não, não tem essa mesma motivação. a Entendeu? Eu... Talvez a barrinha seja o diferencial. Você quer ver, você quer ver um time aqui hoje? Brasil, eu, então, eu vou. Acho que precisa da motivação. Uma coisa que você. E... Fica à vontade, você é que manda. Lá fora a gente conversa. <laughs> ele, ele me disse dos patos. No ano que eu cheguei na final aqui no campeonato que nós fizemos a final com o Nado, eu era do time Monte Oliveira. Eu consegui o campo dos patos para treinar. Eu me pergunto, viu, Gil? Isso foi antes da pandemia, né? Onde ficou tanto menino bom naqueles patos que era. A gente chegava pra treinar, eles me davam. A gente só validar um time. Porque a gente tem um time daqui, gente bom, mas não tem problema Sobrou seu, você deixa ele de fora e vai mexendo. Né? Aí Gil, era muito menino bom de bola. Pois é. Eu chegava e... no viu? Então eu tô dizendo pra vocês tinha Lucas, menino de 18, 17, muito bom. Não sei o que foi que aconteceu, O que desapareceu, porque eu fui nos jogos do pato não vi gente de lá. Eu não sei, entendeu? Hoje você cita ali um Endel que jogou na barrinha, o um zagueiro, né? Aqui dou um abraço nele, o pai dele faleceu recentemente. um abraço ao Wendel, um grande jogador. João Paulo, que jogou. Tem Lu, que tá hoje no... deixou de jogar nos pátios e tá lá jogando no... no time do Nado. Então, assim, poxa, é, é... fica difícil você ter um campeonato tão grande, tão grande, e a gente não consegue revelar grandes jogadores. Se você pega o time da Várzea, vamos pegar o time da Várzea 10 anos aqui atrás. Gênio, Zé Romeu toda e, comunidade e, tinha seu time. E não jogava bola, não jogava rapaz, não E não era pô. muito craque. Tá Hoje você bom. não tem mais Gil, o Zalero era é desse tamanho, tinha um time massa. desse eu... tamanho, é é um rapaz. Se você, você, é. jogou ver, você chegou ver você bola, a ver, você jogando bola, Nelson jogando bola? o tinha Messi já peguei ele já no finalzinho já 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 bati uns baba com ele já. E Nelson jogando bola. Nelson não. Entendeu? Mas ah, domingo eu tava na casa de Pascoal lá, jogava. tava me comentando e lá. Domingo, você tinha. Eu tinha, por exemplo, a gente tinha cinco na casa de Titões, né? Tinha três na casa de Judete, lá em casa tinha seis, formavam um time. Formava um time. E aí, aí de vez em quando saía eu, Naitro, de si, deba... tinha você ali, tinha <laughs> tal que jogava, formava um tal time. Tal vez aí te chamava Naito pra é. reforçar o time e pronto. Você entendeu? E aí, junto, ele, né? ele, ele citou, né? Ele citou no exemplo aqui no, no, no. Sabe onde é que foi meu quintal de futebol? O Campo dos Valeros é. E esse cara gostava de dar umas pancadas, velho. Ele que ensinou a gente o a jogar. Um arião donado, não era vivo, o Arião donado, né? O Arião. E Coelho ali, quando você saiu, Quando você saiu daquele Arião ali, você já saía com... Oh, é. Prepara o físico a mil, velho. Onde é que você vai treinar hoje, ué? Lá era no Campo do Valério, Você lembra domingo de manhã? Oxi, começava às sete horas da manhã é, a gente viu? só parava lá para nove, dez horas. <laughs> Mas, é, falando a verdade, sua paixão mesmo é o okay. quê? Zagueiro <laughs> ou ser atacante? estão lembrando aqui... <laughs> Deixa eu contar a resenha dele. <laughs> aí, assim... É... Eu, eu fui pra. Eu tava no Maitá. Já era eu e Pascoal na defesa do Maitá. Pronto. A gente consolidado ali. Pascoal já, assim, meio que no final de carreira, já botando eu pra correr pra ele. É, tudo certo, né, Fala lá. Eu só vou comentar aqui, rapidinho. Gels tá aí. Hoje tem vinho. Ah, não, né? quieto. Eu já, vi, eu já vi aqui. Não dá ousadia, não, Marcos. Cara, tem mais uma garrafa ali, tem outra. outra canta, pega tem a cara, garrafa lá pra ele ver. Não dá ousadia, não. Eu tô vendo aqui, tô vendo aqui no chat. Aqui. Eu não vou nem falar nada com ele, não. Deixa quieto. Vocês estão falando aí de comunidade, que, que tem time bom, que já tem. A minha comunidade também, irmão, uns 10, 15 anos atrás, era uma comunidade que tinha um time. Entendeu? Tinha campo, investia todo hoje. Tem jogador muito, jogado muito bom aqui, tem Carlos de Baé, tem Zezinho, tem meu, sobrinho, tem meu sobrinho, tem Pablo. Pablo, muito bom entendeu? jogador. Tem do ainda que joga ainda, que pode dirigir um time. Só que não tem motivação. Elivelto né? seja talvez assim, um dos que eu vi. Eu acho que o Carlos Baé é fantástico, mas Elivelto é um jogador completo. Vamos vamo calcular de 6 a 7 jogador ainda. É. E é aí barato. não tem motivação. Você entendeu? Precisa ter um Sim. investimento. Aí deixa eu lhe contar a resenha. Aí tava eu e Pascoal já na defesa do Maitá. Adão era um Adão era sabido demais, rapaz. Adão era. Aí, é, pá, aquela confusão toda, Adão vai e traz ao. Aí Adão trouxe al <laughs> Você lembra disso? Adão trouxe né? al Vai barrar quem, ô Pascoal? <laughs> aí assim, ele tentou colocar Pascoal de lateral esquerdo, mas aí Albino ah, já não, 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 já não ia, de, de, É, Albino já ia. aí anos Aí teve um treino lá no antigo campo do Denox. Ele ajeitou Zal de volante. Aí nós falamos, nós estamos bem agasalhados aqui, né? Zal de zagueiro, Zau, eu e Pascal na zaga, e Zal de volante. Zal jogava, jogava em qualquer lugar, Zal jogava de terno. Aí beleza. Aí rapaz, vai, faz um amistoso em Rio do Pires. Fez um amistoso em Rio do Pires. A gente tinha um ataque, no ataque era Bamba, Carlitim e Veguila. Veguila da Matinha. Lá, Carlito não vai. Carlito não vai. E aí a gente, pá, começa o jogo ali, exaude de volante, Pascoal na defesa e tal. E aí, pá, eu, eu já jogava no, no campeonato aqui no, no, no Taquari, no time da Brama, que era treinado por meu pai. Eu brincava de centroavante. Eu falei, vou jogar de zagueiro, jogo de zagueiro todo, toda semana, todo domingo. Campeonato de Rio de Conta, campeonato em Brumado, campeonato de Parami, Eu jogando de zagueiro. Quando eu vi um bater um babo eu vou pra zagueiro, Deus me livre, vou centroavante. E aí, fazia gol de cabeça, não sei o que e tal, tal. Aí, beleza. Lá, Bamba machuca. Começando o jogo, ele machucou. Adão só chegou, encostou assim no meu lado e falou assim: Você não quer jogar de centroavante, não? Eu falei, rapaz, será que ele tá arrumando um jeito de mentir? Mas ele era jeitoso, rapaz. Ninguém brigava não, com ele, né? Não, não, Você já viu algum jogador bater boca com Adão? De jeito nenhum. Ele chegou assim e falou assim: Ó, porque aí perdi. Pô, o Carlito não veio, perdi Bamba machucar. Foi Bamba, não, foi Aguila machucar. Aliás, foi Bamba mesmo. Bamba machucou e não sei o que e tal, tal. Aí eu deixo o Pascoal aqui na zaga mais alto. eu coloco. Quem foi que ele colocou de volante, gente? Já tinha Zemar. Acho que ele trouxe ne Nelson jogar mais na frente. Ele trouxe Nelson para volante, que Nelson jogar mais na frente, né, Robin? Recorro na Ayrton um pouquinho. Aí ele falou assim: joga de centroavante aqui. Você está acostumado a jogar mais seu pai de centroavante? Eu fiz três gols. <risos> aí, <risos> aí! Aí nunca mais. Aí pronto. Aí ele inventou. Já no, já no treino, na semana, ele já chegou e me pegou pelo braço aqui assim, falou: Rapaz, gols no jogo. Véio. Não tem como eu tirar você, não. Só se eu for doido. Eu falei: porra, velho, quer dizer? Perdi a vaga lá atrás. <risos> <risos> que Pascoal não vai sair mais. Zal jogador não vai sair mais. Aí pá, ficou nessa história, né? Aí, na metade do campeonato, o Zal tomou entrada de Guimarino, quebrou a perna. Quebrou a perna você e aí eu zaga, tive hein? que voltar pra zaga. A gente, a gente até pegou. Não, na época, ele, ele, ele insistiu tanto que ele trouxe o um menino também de fora. Se eu não me engano aqui, de Tuaçu, e o cara também depois quebrou a perna. É. Foi. Zal quebrou a perna no lance com o Guimarino. Aqui no jogo. É, comercial, e, e Mercadinho. Mesmo. E Mercadinho, não? Acho que era o Mercadinho que tinha o final do Lulu. Foi na época que. Guimarino. Ah não, você tá certo. Foi contra é, o livramento mesmo. mesmo. mesmo foi contra é. o livramento mesmo. Você tem razão. E aí, ele pegou e. Eu, eu voltei, não voltei pra zaga de imediato, né? Voltei naquele jogo. Depois trouxe um rapaz de... de, de... Aliás, o rapaz não era aqui de cima, não Era aqui de... De Biajara De Biajara ou Bitiara Trouxe o cara Só que aí, duas semanas depois O cara também fraturou a perna jogando bola E aí eu voltei pra zaga Mas aí ficou aquela coisa, né? Toda vez que tinha assim Eu, Pascoal e o Zal a gente, a gente acabou ficando junto muito tempo, é. aí eu fui jogar de centroavante. E foi uma coisa que deu certo, porque eu fui pois artilheiro do campeonato não, duas e, vezes. E uma coisa, a gente adequava facilmente a qualquer posição. Giro jogar lateral se eu... precisava botar gil no meio e conseguia fazer. Joguei do tinha no eu cara, eu, lembrando eu que a gente era foi era campeão fácil, junto. E era fácil jogar bola. A gente foi campeão junto no veterano. Vira copos, não vira copos, é Gil de atacante não... correndo, que nem um menino novo, a gente não tinha dificuldade num jogo assim, se o treinador precisasse, a falta e ia resolvia é. sem é. problemas. Porque naquela época, assim, jogar bola não era difícil. Eu falo com os caras hoje, a gente corria menos, a bola corria mais. Você não vai estar tá atacando todos os espaços. Quando você vê hoje Guardiola montar uma tática lá de jogador fazer triângulo e tudo mais aqui, Adão já fazia aquilo, já, gente. Já fazia muito tempo. Adão já fazia aquilo há muito tempo com a gente. Já. Adão inventou, só pra você ter uma ideia. Adão viu esse time jogando aqui, ó. Ele viu o Milan jogando. E ele fez uma partida que ele colocou é. três zagueiros, velho. Ele deixou o Pascoal de líbero eu e o aberto pra um lado. É. Só que assim, como eu o a gente tinha muita força física, a gente acabava empurrando os laterais. Quando ele me colocou de lateral a primeira vez, e ele já fazia isso com o Carlão. Carlão nunca foi lateral, eu nunca fui lateral. Messias, a gente era ala. Dalmi era ala. Você entendeu? Então, quando hoje, guardiola, não sei o que, tal, tal, cara, é porque. Vamos guardar é. as proporções, né? Mas Adão sempre esteve à frente. Adão era muito inteligente. Adão sempre esteve à frente. Ele é. chegou um dia e falou assim: eu vou, vou armar um esquema de três zagueiro. Pascoal vai ficar aqui por dentro de Libra, tem a saída boa, você tem a saída boa pelo lado direito. Zalbate com a perna esquerda vai pro lado esquerdo. Eu vou espetar os laterais e vocês vão vir por trás. Moço, ninguém segurava o nosso time, é. não. Você Hoje... entendeu? Três zagueiros, três zagueiros em 90. Só o Milan jogava com três zagueiros em 90. Então, você citou aí jogadores aí, você citou grandes volantes aí. Um volante que eu tinha gosto de ver jogar, era da categoria de baixo, ele já era juvenil. Era o irmão de Buiu é, Janinho? Janinho. Um Janinho. abraço, antipático. Jogaram muito. Jogaram muito. Jogava eu, muito. Eu, dava tinha, trabalho. eu tinha gosto de ver ele jogando. Eu da categoria de baixo, o Um abraço, Janinho, um um abraço pra Buiú também. Janinho, um abraço pra Janinho. Um dos, um, que eu vi jogar aqui na região, aqui, um dos melhores volantes que eu vi jogar. Viu? Lucas, vamos lá. Deixa uma mensagem aí pra sua comunidade, pra sítio um novo aí. O que você uma deixa mensagem? pra sítio um novo aí? Vamos. É, rapidinho aqui. Só pra mim não ser injusto com nossos Eu... apoiadores, né? De novo? Não... <laughs> pra não ser injusto. <laughs> <perder> patrocínio. <risos> ei, <risos> ei, <risos> hein, Ele tá é. perdeu Ei, Gil. tá querendo perder os patrocínios, Lucas. Pra não ser injusto, é... vamos dar um abraço pra Aztec Engenharia, nosso amigo Anderson. É daqui de Livramento esse também. Você vai patrocinar o podcast também? É daqui de Livramento aí. também. É... Um grande engenheiro aí, professor também. É... Só para não ser injusto, né? Pronto, então, não. É... Aqui, aqui se a gente for injusto, é. aqui a gente é. corrige na hora. É, é... Para a minha comunidade, Gil, assim, eu só tenho que falar gratidão. Porque se eu consigo fazer esse trabalho, se a gente consegue manter esse time, trazer esse time manter esses jogadores, né? Se manter o time, que desde a primeira equipe que eu participei da montagem, a gente sempre biliscota no estádio, entendeu? A gente foi eliminado duas vezes nas quartas de finais, por detalhe, uma vez por esse homem aqui, eu falei que esse ano ele tem que pagar a dívida dele. Tá <laughs> <Pra> te devendo, né? <laughs> é. <esse, esse> o <laughs> é novo tem três eliminações comigo, uma com a barrinha, pisarrão e Montealverde. Vixe, rapaz. Aí, lascou, <laughs> <laughs> velho. Porra. Então Agora, aí, esse ano ele tem que nunca perde o um jogo lá dentro, né, Lu? <laughs> esse, esse ano ele tem que esse pagar, esse ano ele tem que pagar a dívida dele. <laughs> Porra, velho. Aí, Eu só tenho a agradecer. A gente bateu na trave duas vezes pra chegar no estádio, por detalhes, né? e o ano passado a gente conseguiu e conseguimos ser campeão foi um caminho duro dos sete times que a gente enfrentou no campeonato a gente enfrentou três campeões enfrentou um vice campeão e enfrentou um favorito ao título o ano passado então assim foi um caminho duro e essa comunidade proporcionou a gente ter esse título e proporcionou a gente estar tá esse ano de novo é uma comunidade maravilhosa a gente senta conversa Vou lá com um jeitinho assim, ó. Tem condições? O jogador que a gente contratou ontem, tem condições de a gente trazer esse jogador aqui e tal? Foi caro, Lucas? Não. <laughs> Por incrível que pareça, eu tô falando assim, de sinceridade. Quem foi que pediu esse cara? Hã? Foi esse aqui que pediu esse sujeito aqui ou tava disponível no mercado? Não, aí? o cara, ele. Ele é amigo de. Jean, ah, goleiro, ele tava. Né? Ele tava jogando o Inter Municipal. Ah, manjei, manjei. Ele manguei, tá jogando o Inter Municipal. Esse cara tem conexão no mundo todo, mano. Tá jogando o é. Inter Municipal. Aí a gente. Ah. é Amigo de Jean, mas tinha, né? A gente. Tinha que, que ter tido, né? Tinha que ter tido. Aí tinha ligou e falou assim: professor. <risos> <gente>. <risos> Joga de que esse, esse rapaz aí pra é gente? Joga de quê? Lateral esquerdo? É uma carência em livramento, né? Nós é uma carência. Nós também... E apesar que um um, um dos destaque nosso esse ano é o nosso lateral esquerdo. Ah, então Rafael, que já foi eleito o melhor lateral esquerdo do Rural, já por sítio oh, então, novo. Pô, então pegou o cara para ficar de reserva. Deixa o Ele... cara jogando o time pô. Ele nada Rafael nada mais. É titular do no Sítio Novo há 22 anos. Ah, não tem condição do cara... Começou com pegar, 16 não. anos. Aí você vai desagregar é um... o time. Cara. É um dos maiores jogadores que já... Você não concorda comigo? Que já teve em Sítio Novo é Rafael. O cara tem 22 <laughs> anos no time, rapaz. Aí você pega um cara, bota a lateral esquerda aí vai desagregar o time. Pascoal não vai deixar isso não. Esse cara não vai <laughs> nem jogar, <laughs> velho. Pegou o reforço a Todo jogador qualificado, todo treinador quer, né? É, com certeza. Com, é, com, como diz Renato, né? Renato do Nado fala... A dor de cabeça é dele, ele que se vira pra escalar. Renato é, é figura. Então, Gil, assim, só tenho a agradecer a comunidade de coração o que eu puder fazer pra corresponder o que a comunidade faz por mim, faz pelo time do sítio novo, eu faço. Aquela comunidade é maravilhosa. Não é porque eu sou de lá, entendeu? Uma comunidade muito maravilhosa, muito maravilhosa mesmo. Assim quando, como... quando você me fez o convite, eu conversei com umas três ou quatro pessoas e o pessoal ficou assim. Falando, mais ali aí pesa também o lado é. de cá, né? Essa coisa de você poder treinar, essa coisa de você estar é. tá ali todos os dias. Eu já trabalho lá também eu, na barrinha. E eu ganho, ganho puxão de orelha da outra comunidade, de Itaguaçu, o lugar de meu pai, né? O pessoal <laughs> lá, poxa, velho, você vai fazer isso só com você dono, não vai fazer em Itaguaçu também, não, é, Agora sim. Quem é, sabe um dia, né? A gente não é pensa ontem. Claro é claro que a gente vai acabar criando um pouquinho de polêmica, mas ali em cima. Assim, para disputar o Rural, tinha que ter uma decisão ali. Não dá para fazer tanto time ali em não. cima, né? Pernambuco, Rocinha, vai É um muito grande. E eles têm que ter esse Lucas para fazer um trabalho desse na comunidade do Itagua. Ele precisa ter um abraço da comunidade. Ah, ele com sozinho ele não vai fazer. porque é, é, é muito Porque é, é, não é tanto jogador para muito time. Pernambuco, Rocinha, Taguaçu. É Aquele ainda tem a Tinguim demais. É. É. Tinguia, ainda. Tem Tinguia. Tinguia. Então fica difícil. Albino, quais são assim? as dificuldades que você podia que você pode dizer para gente ser treinador hoje né no nosso caso treinador amador quais são as maiores dificuldades que você enfrenta hoje e que assim que você que se e, e qual foi a maior decepção que você teve enquanto treinador enquanto jogador a, gente, a decepção da gente é perder um é. título mas enquanto treinador quais são as dificuldades e a maior decepção que você teve uh -uh. até hoje o, Lu, o Gil, para mim, a maior decepção que eu tive foi perder o título com o Pizarro ano passado. Daquela, para mim, foi uma decepção absurda, entendeu? Porque a gente tinha, a gente sabia, entendeu? A gente tinha um time limitado, mas pelo trabalho que a gente vinha fazendo, eu tinha uma certeza absoluta, eu não diria a você assim, que a gente brigaria pelo, que a gente ganharia o título. Mas eu tinha uma certeza absoluta, a gente chegaria forte na disputa pelo título. Tipo, ainda foi, mais foi surpreendente. Então. Ainda mais depois do primeiro jogo que nós fizemos, entendeu? A gente fez um grande jogo no primeiro jogo, fizemos um grande primeiro tempo no segundo jogo. Pra mim, foi uma das, das frustrações grandes que eu tive no futebol, para mim, foi a do ano passado. Pra a dormir. Berga, não, ali você dorme, fica né? muito tempo sem dormir. E às vezes você pensa até assim, vale a pena voltar, entendeu? Porque são erros que, não quero falar aqui, não, não tem necessidade, mas que ele deixa chateado, entendeu? E aí eu vejo o que eu digo para vocês: as dificuldade que eu vejo assim no, no futebol, Lucas, é, é justamente essa essa falta de oportunidade de você ter o grupo nas mãos para você trabalhar, entendeu? Às vezes eu brigo, eu reclamo, não estou dizendo do sítio novo em questão, eu estou dizendo do futebol atual. A gente sabe que, que eu cobro isso constantemente, vou continuar cobrando, eu acho que falta mais empenho. Falta mais dedicação, falta mais entrega, entendeu? Eu digo para você o seguinte: eu, eu, eu sempre gostei de uma equipe, Gil, assim, muito preparada fisicamente. Eu não tenho condições de fazer isso no sítio novo, porque a não tem condições nem de treinar, entendeu? Uhum. Mas eu gostaria que o jogador esquecesse um pouco, assim, ó. Nem só treino. Eu acho que quando você tem perna, você resolve muitas coisas. Eu falo assim, tem... entendeu? Tem hora que não dá na técnica, vai na força, mas pra ir na força. Precisa, precisa ter a parte da física. força física é. E aí é o que eu falo constantemente A gente não precisa de grandes jogos A gente precisa de grandes resultados Futebol não vive de, de, de grandes apresentações Jogou ele bem, vive, mas perdeu Ele vive, não adianta Aí eu chutei duas bolas na trave, o juiz não marcou dois pênaltis Perdeu de 1 a 0, e aí? Barrinha porrada Joguei mal, dera para mim ter tomado 3 a 0 Teve uma bola que foi pênalti, o juiz não marcou Eu fiz um gol de banheira, beleza, ganhei de 1 a 0 Então o futebol vive disso então eu acho assim, Lucas. eu que fui de um tempo onde a exigência era grande, onde a gente trabalhava assim, entendeu? Com pessoas que cobravam. Eu, eu digo de uma forma geral, entendeu? Eu queria mais é, entrega, mais vontade, entendeu? Mais competitividade. Eu acho que o rural, de uma forma geral, falta isso, entendeu? Eu cobro, estou cobrando insistentemente da minha equipe. Mas é o momento atual, é esse, e a gente tem que conviver com ele, entendeu? Saber administrar. É com um amigo entendeu? meu fala, ele fala, assim, é o que nós temos para hoje. Tem que saber administrar, entendeu? Tem que saber administrar. Olha, é, é, hoje. Hoje. Eu, eu, eu vejo hoje o jogador assim, O cara fez duas, três partidas boas, ele já. É. Ele já se acha. Ele já se sente o cara, e aí ele já não se. Ele já não se prepara mais para aquilo, ele já não sente mais aquele. Vamos usar uma palavra, já não tem mais aquele tesão, entendeu? É, é, é jogador de viver uma partida. E naquela época a gente não. Todos os jogos eram difíceis pra gente. Todos os jogos eram difíceis. A gente treinava a semana toda. E tinha a parte física e a parte técnica e tática. Tá. Pra você enfrentar no outro, no, no domingo, pô, jogadores de, de alto nível, do goleiro. Do goleiro ao. ao, ao, ao o último jogador, o... você entendeu? E o rural às vezes apresenta assim times que, né? e, e, e às vezes é time que até complica, né? Porque o seu Entendi. jogador não tem aquele nível de comprometimento. Você falando aí de altos jogadores aí, né? Que tinha a gente tinha antigamente aqui, Há até pouco tempo. Você fez parte daquela seleção? Uma pergunta assim: o que é que acontece com livramento? Que livramento? Hoje a gente tem tem João João, João Neto, né? Tem João Neto, tem Luanda, Barrinha, tem uns meninos de Richard também, né? Que tá uhum. lá no Atlético Paranaense. Antigamente, assim. Tem o um meu que tá no Vitória. É, tem o é, tem um seu, que já soube que puxou seu talento, né? Não, ele é melhor que <laughs> eu. Canhoto? Melhor. E, e tipo assim, e antigamente era vários, e todos bom, mas que infelizmente não conseguiu permanecer lá. Adãozinho, Vai. Arnaldo, Raelso. É, e tantos outros que assim que tiveram lá e, e assim e acabou não ficando entendeu Tudo... mas viu Lucas é, é, eu, lá. eu já vou lhe dar a resposta <laughs> me ajuda é, aí primeira coisa primeira coisa antigamente você não tinha é, é, a estrutura que tem hoje né e a facilidade e... de hoje, hoje é fácil. eu Estou dizendo para o João Neto por exemplo porque o João Neto saiu daqui com 7, 8 anos de repente ele achou apoio para levar a família entendeu o ramprinho trabalhava aqui como vendedor de, de, de peças de carro, de peças. ele arrumou um, um serviço. Lá, lo, lá, Gil, você tem aquelas lojas, aquelas empresas que só empregam pai, tio de jogador que vão para lá. Rafinho achou um emprego naquela área, entendeu? Tem suporte. Eu não estou dizendo, talvez faltou empenho o mais. Mas tem que ter um empenho também dos que empenho. Mas hoje, o suporte que o cara recebe para ir. É melhor. É, é, mais, é outra coisa, entendeu, Lucas? Né, Gil? Eles recebem hoje uma estrutura de, de levar família, de, de, de... é outra segurança. Com entendeu? O Gil, não de... sei se Gil teve a oportunidade de, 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 de fazer parte lá. E outra coisa é que antigamente, Lucas, às vezes o futebol não assediava tanto, porque o mercado de futebol não era o que é hoje, Não. A hoje... gente vê jogador com Adilo, como o, com o Zico e tantos outros que vive, vivem bem. Hoje não fizeram cara... fortuna, o cara faz fortuna, então. Hoje, Lucas, o futebol virou uma atração é, financeira. O, hoje. Você tá entendendo, Lucas? O cara Luca? vai ganhar 70 milhões por. É isso por mês. É que eu tô dizendo. Muitas vezes o cara ia falar assim: porra, porra bicho, eu vou ficar nesse sofrimento da porra. É. O Adil jogou a vida inteira, passava via Adilio lá limpando, ajudando lá no, no corredor do Flamengo. Não era assim, Gil? Com então, certeza. Gil. Não tinha, Lucas. O cara, de repente, desistia do sofrimento, que era muito. Eu sei que esses meninos também passavam muito sufoco pra ir. Não era Gil? Não tinha essa facilidade. Você não tinha, onde ficar, você não não tinha onde ficar. Não tinha onde ficar. Era você complicado. Você não tinha que comer então, direito. De repente, o cara não tinha uma coisa que atraía ele. Vou ter nome de jogador de futebol, mas ele não tinha essa facilidade. Em alguns... qual, se eu jogar um ano, eu resolvo minha vida. Em alguns desses é. aí, assim, não... Não, é, não faltou, querendo generalizar, é. É. eu acho que no Márcio Leandro, Márcio faltou... Leandro. É, é acho é, sangue do no do olho, olho é, né? É. Porque Márcio, eu joguei bola com ele, Pensando num cara diferenciado. Ele um foi melhor antes, né, Gil? Foi. Ele passou a fase pior. Passou. passou. Um Claudio Adão. É. Um Cláudio Você vê o Cláudio jogando hoje. Pra Cláudio, Cláudio, Cláudio podia estar tá longe hoje. Era pra gente ter tá uns que Cláudio. passou as piores fases. Tá, é. De repente, por agora, um detalhe, outro não, não. A estrutura hoje é assim. Eu chego lá com o Miguel, o Miguel tá no Vitória. Miguel não pode ficar o tempo todo. Talvez um dos grandes questionamentos hoje que, que eu vivo com ele, essa questão dele não poder ficar lá, porque eu também não posso abandonar tudo é, aqui é. e ficar com ele, entendeu? Aquele menino passou por isso agora lá, o sobrinho de Paulinho. O menino teve que ficar lá. Aquele que mexe com futebol feminino, Gil. Juan ah, tá é, Teve que ficar lá até o menino ganhar o, o, o tempo ideal pra ficar só. É, Juan, um Juan tá lá, foi encaminhado por Rui, tá no Grêmio, entendeu? Da escolinha é, revelando talento. É, é. E aí, assim, eu chego lá, levo o Miguel, né? A gente vai o Miguel vai pro treino. Cara, o mesmo, o mesmo tipo de treinamento que o pessoal, da, o pessoal do profissional tem. Entendeu? Com as mesmas condições ali. A diferença é só, só a questão do campo, né? Que eles acabam é. treinando em campo reduzido. Os meninos daqui Os meninos aí de 11 anos, 10 anos, tempo. É uma estrutura. Quer dizer, Miguel hoje ele tem, no na categoria dele, ele tem cinco treinadores. Tem um cara que vai fazer o aquecimento. E o aquecimento não é chuta uma bolinha aqui, não. É 40 minutos, 40 minutos, uma hora de aquecimento. Entendeu? Então tem uma estrutura hoje montada. E assim o Vitória tem hoje é, uma van que leva o cara pra escola. O Vitória tem um departamento médico. O menino, o menino Se aqui você do Rio Abaixo, morar do outro lado da rua, você tem que ir na van. Só se atravessa, o... tem que ir na van. Nós chegamos, é. nós chegamos, lá, tá a van saindo. E aí a gente conversando e o rapaz João Pedro aqui do, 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 do Rio Abaixo que estava lá também. Aí eu vi aquela van, falei assim, essa é do pessoal que vai para a escola, ele falou é. O Pessoal tem que estudar, entendeu? Todo mundo matriculado aí. E aí assim, você perdeu aula desconta no seu salário no que você recebe, né? Aí João Pedro, outro dia eu tô, tô lá. Ele passou a mensagem que ele não, não ia poder assistir o trem de Miguel porque ele estava no departamento médico, porque tem um calo, apareceu um calo no pé dele. É uma estrutura, uma estrutura. É uma estrutura, você entendeu? Então, assim, e por outro lado, também tem aquele cara que está ali. Quantas? Três caras chegaram lá um dia. Pô, cara, ó, seu menino, não sei o quê, tem um empresário, seu menino? Tem. Quem é o empresário, seu menino? Eu, minha mulher. <laughs> Ela é a empresária dele. E a parte técnica e tática, quem cuida sou eu. Ah. ah, não, rapaz, Toma aqui, ajeita aqui, tem que ter um empresário. Você entendeu? E naquela época não tinha não, isso. Sim. Né? Naquela Você época sabe por não tinha. Isso. De, os Pedro, times é, é. Lucros, Hoje tem essas tem. facilidades. Hoje a maioria dos times estão vivendo da, das categorias de base. O Flamengo ganhou é um pouco dinheiro esse ano com jogador de base? O Flamengo está ganhando dinheiro com o João Gomes até Então, Lucas, eles estão o dando, atenção, eles dando atenção justamente por isso. João Neto não emplacou ainda o titular do Fluminense porque o tal do Cano desgramou a vazar. É. <laughs> desgramou a vazar, desgramou a fazer gol demais. Você entendeu? Mas João Neto joga muito, pô. Fiquei emocionado, falei com o Rui. Fiquei emocionado por ele ser livramentense, por ele ser de uma família. Uhum. Nós moramos juntos ali no é. Valero, entendeu? Vi pequenininho ali, entendeu? E ele hoje abre as portas para outros jogadores. É. Quando o Miguel chegou no Vitória, é, que ele fez o treino lá e tal, o cara chegou para ele e falou assim: Pô, Você é de livramento? Ele sou de livramento. É, livramento tem fruto bom. Joneco passou por aqui, você entendeu? Luan passou por aqui. Então esses caras já vão passando é. e vão deixando uma referência. referência. Né? Então, Ô, é, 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 mas assim, você citou grandes jogadores que por um detalhe ou outro da vida, aí, a gente um Arnaldo da vida, um Adãozinho, por um detalhe ou outro a gente não tá vendo na televisão. É. Porque Arnaldo, Arnaldo era diferenciado. E sem, é e sem contar hoje que a rede social hoje é uma eu juro, vitrine ah, também, entendeu? Facilita. Ô muito Antigamente não tinha esse negócio de idade, né, Gil? O Buga saiu daqui. É, antigamente maduro, não tinha sub. Né? Saiu maduro aqui. Buga saiu com mais de 20 anos para ir para lá. Com certeza. Joguei muito com o Buga Quando eu formei 83, saindo do Cuscuz, aparecia proposta. Todo dia a galera do hospital ia atrás, ia atrás, ia atrás. Eu nunca quis deixar o cuscuz. Um dia o doutor Lando mandou me chamar. Eu falei assim: tenho uma proposta boa para você. Eu tinha formado naquele ano, sem pai, sem nada. Qual é, doutor? Você vai ao no time do hospital, eu vou dar um emprego aqui, você começa a trabalhar. <laughs> Meia vida. Porra. Claro, aí, eu aí, tenho que ir. Time, fui pro time do hospital, viu? <laughs> era um gol atrás do outro. Um dia ele me chamou na diretoria e falou assim: olha, Zé Rocha é presidente do Vitória. Você quer fazer um teste no Vitória? Justamente quando o Buga tava pra lá. falei: oh, doutor, deixa isso quieto. Eu tô trabalhando aqui, é um salário que ajuda a minha família, eu não sei como é que vai ser lá. Você não tinha também, apesar do vício da vontade de ser jogador, mas você não. Entendeu, Gil? Quando eu fui, Zé Rocha. Eu já estava empregado. Também. Eu falei: se quiser, eu converso com o Zé Rocha tal. Eu falei: Ô, doutor, deixe aqui, eu já estou trabalhando. Entendeu? Se, era... Essa história sua eu não sabia, você é um é. safado. Hoje... <laughs> que hora que eu brinco, eu brinquei, gente, o, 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 até hoje o profissional de livramento sou eu, que eu virei pra ser o nosso E tinha isso naquela época, é. o cara dava um emprego dá, pro cara, pro cara meu, dinheiro. O meu foi assim. Você meu. entendeu? Não tinha esse negócio de dinheiro, não. Era um emprego. Não, o meu. É. O dele meu... é. não, não, tem emprego. Porque meu Deus não dá caneta, logo aí, assinar. Aí Aqui, nós é. temos uma resenha, a gente tava lá na casa, lá no nos aí o final do marido. E eu tinha uma proposta para sair do e para sair do para sair do Maitá e pro, livra, pro livramento. Aí nós entramos no quarto lá, o Fernando e Adão, eles tentando me convencer, tentando me convencer. Eu acho que não sei se ele vai lembrar, né? Aí Pascoal mais é muito rezanhista, estava na sala e falou assim: "Porra, tá demorando demais". Esse cara vai sair do nosso time, tá demorando demais. Espera aí. Aí Pascoal abriu a porta assim e entrou e ele todo fortão assim entrou e falou: ué... Pô, que demora é essa aí, não vai assinar logo não falei, Não, você já tá certo aqui Não, uma demora <laughs> dessa e ali, no... nós algodão, né? um ali nós temos as... Tinha umas histórias boas ali do, do, Dos domingos ali nos Valérios Muito Ô, bom e... Contando histórias aí né, de futebol Que você marcou Qual atacante Deu mais trabalho Aquele, aquele assim que você sentia pressão de enfrentar Aqui de aqui. Rapaz, naquela época Vamos lá eu não, não vejo assim um cara que, que me tirava o sono não eu, eu tinha muita confiança em mim Eu tinha muita confiança O cara me dava 10 dribles, não né, era fácil Eu tinha muita força física e eu era rápido e forte Apesar de ser magro Mas assim, eu acho que Mozinha <laughs> Mozinha era diferenciado Mozinha e Babá Mozinha e Babá Quando o Babá vinha de fora, o Babá era diferenciado Mozinha porque ele conseguia Ele era jogador de futebol de salão não era? Ele conseguia é. aliar uma velocidade, aí, pequeno, uma força né? pequena pra dar pancada. Né? É, Porra, você um... <risos> <risos> aí você, depois, você procurava ele pra dar um, um, um cacete nele. Ele já tinha. Se fosse pegar, tinha que ser pegado à feira, dentro da manhã. É né? E ele batia com as duas pernas. E babá, porque assim, babá era safada. Babá era tão craque que ele dominava a bola, ele lhe dribava. Aí ele ria e voltava <laughs> pra ele dribar <laughs> de novo. <risos> então <risos> assim, mas assim, tem grandes atacantes. Eu tenho é, um respeito né? muito grande por Haroldo. Arudo tinha uma força física, um cabeceio muito bom. E parecia que ele tava mortão ali, daqui a pouco ele tava na bola. João Cassola diferenciado. Entendeu? Aqui, esse menino de Paramirim, Valdir. Valdir de Paramirim. Guimarino. Tinha grandes atacantes aqui. Né? Esse menino da Vaza é Cara, de uma força física. É, dificilmente você vai encontrar um cara baixo, igual o gênio, que era baixo, mas que sabia usar o corpo, igual ele sabia usar. Ele sabia usar o cotovelo. E você quer ver um outro também que tinha um cotovelo fino, miserável? Era o tal do Miguel, né, Mas Onde ele batia. Assim, tinha <laughs> Onde ele batia, ele deixava uma marca. Onde ele batia, ele cortava. Qual, Qual dos irmãos foi merão aí? Aí, agora você me <laughs> Aí, assim, é, é fazer igual o caso. Cada um na sua. Cada, cada qual no seu quadrado, <laughs> né? Mas assim, todo mundo jogou. Todo é mundo jogou. E, e, e Nelson Nelson era um, Nelson tinha um estilo clássico assim de jogar bola. Dificilmente, Nelson errava passe, né? É quando eu joguei, você falou, Nelson tá também quase parando, né, Gil? Não, mas tá quando vocês chegaram. Eu falo eu. Ah, eu já você tinha 29 naquilo é, matéria que fez aquela reformulação, é. que acabou o hospital. Pascoal eu já, já tava tinha 29 pra 30. É. É, Pascoal já era assim, aquele cara que a gente chegava é, e já é. parava. Não, vamos ouvir Pascoal. E Nelson ele tinha um refinamento no, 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 no passe. É o passe dele. Tanto com a direita quanto com a esquerda. A gente tinha um, uma dupla de volante, Nelson e Zemar. Zemar era aquela virada de bola que ele adorava fazer né, de um lado e do outro. Mas ele tinha uma marcação muito forte. E Nelson era, um, Nelson era clássico. E você sabe clássico. quem ajudou esse menino também, Lucas? Eu joguei em livramento muito tempo, quem não tinha treinador. Quem trouxe essa coisa de técnica para livramento de tática foi Marinho. Marinho veio de conquista, trabalhou com o professor Sanna. Mas, mas antes eu, eu jogava no time, você chegava no, no vestiário, ficava fechado, viu Gil? Quando abria a porta, o Mourinho fazia tudo para ter cuidado, jogava de um. Quem primeiro pegava a camisa de era o pior jogador do time do hospital, o E quem tomava a camisa 11 jogava? Eu vi muitas vezes o Niquinho ficar de fora. E aí tinha aquele negócio do cara ali tirar. Você tinha um que era muito educado, às vezes chamava eu, o Niquinho, eu, Alberto. Eu Vocês esperam que eu tive um tempo, deixa eu ver lá Então o time era escalado muitas vezes por amizade. Não tinha é. treinador. Mourinho, João Belo, Diva. Depois, é... te, de, depois veio o Dandão, o é, Dandão. Esse povo era assim. É. Dandão norte, cara, o Dandão, nós chegava, Então, o Maria era. era. Então, Sim. os meninos. Ele teve essa facilidade. O, de jogar. o... Jogar, é. orientado, né, o jogar orientado, né, Lu? O finado Mourinha ele escalava o time, dava as camisas, ele não falava a posição de ninguém. Não, mas é. a gente respeitava. E se ele era, chegasse. Ei, meu filho, vem cá. Ele falava, ô fi, fi, vem cá. Você dá uma saída agora que vai entrar outra. E é, ninguém abria é... a boca. Ninguém é, abria sabe, a boca. Fulano entrar um pouquinho aí, é. Você já jogou é. tempo. Hoje você... Vê, às vezes você está é. sendo melhor, mas tirava aquele cara que não era problemático. Era... Exatamente. Você uhum. vai chegar para um mano antigamente e vai chegar para o Hugo. É. o cara educado, uma finesse. Você é. vai chegar para o Hugo e falar Se você vai sair agora. O Hugo ia fazer um estandarinhaço? É. Ah, de jeito nenhum. Ele, ainda, ele saía e daí ia lá, lá e dava, lhe cumprimentava para você entrar. O senhora que tinha três dentes que de campo para que Quem vai sair? Quem vai sair? Sobrava para o Hugo conversar, chamava um Fulano. E depois o cara ia, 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 não gostava. Avelia Nilto, olha, eu, eu vi coisa de <risos> <risos> e com a... Adão Marinho, Não, tá tudo esquematizado. Né? No treino da semana você já sabia quem ia jogar. Você vai culpa. tirar um cara hoje do time, o cara tá com dois cartões. Você vai tirar o cara para preservar o cara, o cara acha ruim, porque ele quer fazer o gol. Porque a, a, acho que a namorada tá lá, não sei quem tá vendo. <laughs> é complicado. Deixa é complicado. eu passar umas informações aqui, porque senão meu amigo João de Dom Basílio vai ficar retado comigo aqui, velho. E já tá dando nosso horário também. É, João me mandou aqui é, a classificação do campeonato de Dom Basílio. Né? Parabéns aí à, à, à Liga de Dom Basílio pelo campeonato. Santa Luzia com 9 pontos. É, Caixara da Barra com 7 pontos. Bairro Leite também com 7. É, quarto lugar, Pedra Redonda com 6. Alto do Rosário, 6. Caixara, 2 com 6 pontos. Papagaio, 6 pontos. E Passagem, 4 pontos. Então, esses aqui são é a tabela de classificação do campeonato lá de Dom Basílio. Feito lá também pelo meu amigo João, João Paulo e por Gelson Kairis. Pessoal, vamos lá. É, Lucas, suas considerações finais, meu amigo. E depois se ajeita aquele patrocínio para nós lá também. Vai lá com quem fala falar que nós estamos começando. Né, Marcos? Faz teu nome, viu, Lucas? <laughs> suas considerações finais aí. Fica à vontade, o microfone é seu, como sempre teve. Primeiramente, Gil, é... assim. Pedir, assim, nunca é demais pedir paz, né? Paz nos jogos, tranquilidade aos colegas presidentes que conversem com suas comunidades, que, né, orientem, peçam um pouquinho de paz. O, o esporte é um espetáculo tão bonito. Essa nossa tia, ela mesmo, lá de Sítio Novo, mesmo, lá, tipo assim, o que proporciona ela tá num espetáculo desse, de ver um jogo, de estar tá no estádio, é a paz é a tranquilidade com uma pessoa idosa até mesmo os próprios filhos não vão querer né um ambiente conturbado crítico então assim que todos os nossos colegas presidentes jogadores torcedores vamos no é, é, tipo assim parar pensar que nada na briga vai resolver nada na briga vai mudar um resultado uma ameaça ao juiz não vai fazer ele voltar uma falta atrás, um pênalti atrás. Então, assim, vamos buscar melhoria? Vamos. Vamos sentar, vamos no unir, vamos até a Liga. Vamos trabalhar para melhoria através do diálogo. Que briga, a gente infelizmente não vai chegar a lugar nenhum. Porra, e um campeonato desse chegar ao ponto de parar por causa de briga, assim, é feio. Até pra nós, livramentense, né? Sai a notícia, o campeonato de livramento parou por causa de violência isso nós dirigentes de times, torcedores, jogadores tem torcedor que é mais exaltado né eu incluo jogadores porque talvez algum jogador sem necessidade causa causa uma polêmica uma coisa assim vamos lutar para melhorar vamos deixar de lado rivalidade rivalidade é só em campo fora de campo temos que ser amigos unir lutar para melhorar o nosso futebol e, e mais uma vez eu agradecer pelo convite né você é uma pessoa, que não falei, o esporte me trouxe a, a amizade, uma pessoa que eu aprendi a gostar, a admirar, estava né? até resenhando com você aquele dia, sabia dos seus dons para futebol, para educador, mas não sabia dos seus dons para <laughs> comunicador. Né? Essa aí também não sabia, né? <laughs> Marquinhos eu conheço... Nós estamos descobrindo. É, Marquinhos conheço de muito tempo, né? uma pessoa, assim, poucos em né? que tem a Atitude dele à vontade, conheci ele há muito tempo, estudou no polivalente lá. Não fomos colegas, não tivemos a oportunidade de ser colega de sala, mas ele estudava lá. Ele era a pessoa que procurava fazer um teatro na escola, a pessoa que criava um grupo para fazer uma coisa. Então assim, ele desde pequeno ele gostou, de, ele sempre ele gosta de aparecer, ele sempre <laughs> gosta de, de, de fazer esse trabalho, né? De fazer esse trabalho a gente assim, precisa de mais exemplos como ele para a gente. Quanto mais cultura, qualidade a gente tiver na nossa cidade, né? É melhor. Agradecer também a comunidade de Sítio Novo, né? O pessoal, um grande abraço a todos os amigos. Agradecer a todos os jogadores que hoje fazem parte do sítio novo, né? Pela vontade e pela entrega que eles fazem pelo time. E se Deus quiser, a gente. Vamos aí subindo de degrau pro degrau e. Quem sabe a gente beliscar, né? Vai Próximo jogo de vocês agora é contra. Pernambuco, Pernambuco. Lá na Rocinha. Vocês já estão classificados, tá estamos de boa, tá tranquilo. Não tá igual Não tá igual o grupo da morte. Não. <laughs> e o ano passado o grupo da morte foi nosso, né? Pois é, agora nós estamos no grupo Obvio. da morte aí. Albino, meu querido, suas considerações finais. O que, que você achou? Fica à vontade. É... Não tem nem o não tem, fora esse pentezinho seu aí, assim, eu não tenho restrição fiquei muito feliz pelo convite, entendeu? Muito obrigado a você. Marcos. Ah, Marcos, entendeu? Quero parabenizá-los pela iniciativa. É, torcer para que vocês tenham muito sucesso e que o programa continue com essa desenvoltura maravilhosa. Estou acompanhando por aqui, entendeu? Vocês estão de parabéns. É, espero que a presença da gente tenha contribuído, né? Com certeza. Espero que tenha contribuído. E tamo junto. A minha torcida é que vocês comece, cresçam a cada dia mais. A gente precisa. De, de um programa como esse, um programa educativo, entendeu? Muito gostoso estar aqui com vocês. Parabéns a você, parabéns ao, a Marcos, entendeu? Vocês merecem aplausos, com certeza. E oh, cara brigadão Deixa aqui um abraço, uma boa noite para a comunidade do Sítio Novo. Um abraço carinhoso a cada um dos meus jogadores, a Vinícius, que está chegando para fazer parte do grupo. E a todos os ouvintes, entendeu? Por nos acompanhar, aqueles que nos mandaram mensagem. Um abraço. Boa noite, muito obrigado pela atenção, pelo carinho de você e de Marcos, da companhia de Lucas. E vamos em frente. Tomara que tenha mais oportunidade. Com um certeza, abraço, meu querido. Com certeza. É, pessoal, bicho, cara, eu não tenho nem palavras para dizer da, da, da satisfação de ter Lucas aqui e de ter Pascoal, né? É, a gente pensou o programa dessa forma da de gente fazer uma brincadeira. É claro que a gente tem aquelas questões polêmicas, né? Talvez não, não atingiu aí a todos, não foi da maneira que. As pessoas pensavam, mas a gente queria uma coisa nesse, nesse formato, né? Quando teve a ideia de Pascoal e Negão primeiro, Negão não pôde, como eu disse, a gente teve a ideia depois de Lucas, para trazer essa visão de um presidente jovem, um cara atuante, né? Que está aí na frente de uma comunidade que já tem um título. Então ele tem a responsabilidade agora. A gente está vendo aqui o pessoal lá no início do programa cobrando dele, né? Quem sabe um bicampeonato, que seria um, uma coisa assim incrível para a comunidade. Né? É... se eu falar para você que eu tô torcendo para isso acontecer <risos> <risos> Nem um pouco. aí eu vou estar mentindo eu vou estar mentindo mas na final do campeonato passado é claro que pela história de Sítio Novo pela nossa amizade eu tava torcendo para o time de Sítio Novo então assim é... agradecer né? a sua presença aqui o seu carinho estar aqui com a gente as suas palavras né? falando a respeito da gente da minha família então obrigadão muito, muito obrigado mesmo, e Albino a gente não tem né? nossa história precede qualquer situação, né é, esse carinho que eu tenho por você esse, os ensinamentos, é, essa capacidade de, como é que eu vou dizer essa capacidade sua de não essa capacidade sua de, essa, essa questão humanitária sua solidária, esse carinho sempre foi assim, sempre foi uma pessoa assim é, você não vai encontrar em livramento alguém que diga assim Pascoal fez isso ou aquilo, eu não gosto de Pascoal por isso ou por aquilo todos os lugares onde ele passa, ele deixa uma marca positiva, ele deixa uma história positiva, né? E foi uma dificuldade, parece que tem uma coisa assim que tem que ter alguma coisa para nós dois guardada lá na frente, trabalhar junto, porque eu vou pro pisarrão, aí é. quando eu começo no pisarrão, pessoal, Pascoal também fazia assim. <laughs> Pascoal não fazia isso. Pascoal, não sei o que. Chegou um momento assim que parecia que, pô, cara, aí, deixa, deixa eu fazer aqui também. Aí depois todo mundo, pô, igual Pascoal, não sei o que, né? E aí vou pra barrinha. Pô, Pascoal era assim, não sei o que. Senta um dia mais, Tchenga. E não sei o que. Aí, Tchenga... Não, Pascoal era bom demais. Mas Pascoal, não sei o que. Hoje é meu amigão, né? Pascoal era bom demais. Pascoal, não sei o que. Então, assim, todo lugar que vai. Ele deixa uma marca positiva, entendeu? Deixa as isso portas é abertas, demais, né? deixa as portas abertas, que é o mais importante para que ele possa entrar novamente. Então, é, o programa que a gente pensou foi isso, essa história, essa conversa do boleiro, essa alegria, né? É, essa descontração. Você vê que já vai dar aí 10 horas da noite e a gente ainda está aqui conversando e po poderia ter mais assuntos para conversar, né? O pessoal fez, pessoal participou bastante. Então, assim. Cara, muito agradecido mesmo a vocês. Deixa eu fazer mais uma palhinha aqui. Você não vai poder fazer de novo não, viu? Não, Senão você vai ficar aí com tá esse, um monte de patro... <laughs> esse monte de patrocinador seu e você vai arrumar pelo menos uns três aí para nós aí. Seu compromisso aqui hoje foi esse aí, viu? E Pascoal, um pentezinho desse para cada um de nós <laughs> e, e o vinho depois. Du Esportes, a sua loja de artigos esportivos no Basílio. Abraço e boa noite a você, meu amigo Dua. Não, não se esqueça que você vai estar tá convidado para participar aqui com a gente. Nosso amigo Dr. Paulo, parceiro fiel, do nosso podcast. Um abraço, Dr. Paulo. Com sua contabilidade na pessoa do meu amigo Clarismundo e de toda a sua equipe. Um abraço, Claris Mundo, viu? Abração forte para você. Amanhã nós estamos lá na Barrinha no Treino. Não vai ser na sexta-feira o treino, por conta do feriado, vai ser amanhã. É, sua fruta, aqui tá é fresquinha, ao lado ali da rodoviária, viu? Show de bola, sua fruta. Apareça lá, pessoal. Prestigia o nosso amigo. É, agradecimentos também ao nosso vereador Gelson Caris está aqui no chat dizendo que não teve vinho, né? E tá chateado aqui, mas é, pode ficar tranquilo que da próxima vez a gente vai providenciar um vinho para você. Pascoal tá dizendo aqui que vai deixar um vinho para você depois. Gelson Caris está mandando um abraço para você, Pascoal. Grande Pascoal, tem, tem meu respeito. Não tem ninguém, viu? seu vagabundo falastrão que não pode, que não tem respeito por essa pessoa aqui, viu? Aí você fica puxando o saco aí seu descarado. Ao CTRS, CTRC, Centro de Treinamento de Rio de Contas, né, do meu amigo Cruz né, e da minha amiga Jeane, meus irmãos de fé, quem tiver aí nos ouvindo em Rio de Contas, Diego, pessoal de Rio de Contas, Giliardi, vai lá no Centro de Treinamento de Cruz para você ficar aí firme e forte para o campeonato rural. Tá bom? Marcos, suas considerações finais, seu São Paulino vagabundo. É, eu senti falta da sua camisa do Flamengo hoje, viu? Eu optei pela camisa do Mila que tem uma história. Né? E é vermelho e preto também, né? Também para dar aquela, né? Você, você não conhece disso, mas a gente conhece aqui. Você já viu falar de Van Basten, Raikkonen, Gullit? Sim. Os holandeses que fizeram aqui esse time do Mila uma potência de 1988 é. até 1995. Sete vezes campeão da liga, né? O último título, o sétimo título foi em 2007 com o Kaká, brasileiro Kaká. Essa ela, camisa tem. Jogava onde? Hã? Cacá jogava no um... campo. num campo. A gente viu um craque como Maldini, né? Jogava, né? Jogava. A gente viu um zagueiro como Maldini Isso. desfilando com essa camisa. E, e na época do, desse Mila, Cacá jogava no, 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 no time desse cara aí no São Paulo. aí. Cacá foi um dos grandes jogadores. E nessa época do Mila, é, o treinador era Rigo Sac. E ele que inventou esse negócio dos três zagueiros. E aí o Mila tinha é, Costa Curta, Maldini e Baresi. Baresi. Né? Costa Curta também zagueiro perna de pau, mas Baresi compensava. E o meu campo. Raika, Goulit e Van Basten no ataque. Meu Deus do céu, dava gosto você assistir é. futebol de antigamente, né? Hoje a gente está vendo aí Fluminense com esse time, a gente está vendo Fortaleza de vez em quando a gente vê um lampejo do Flamengo, mas eu acho que hoje o time que mais joga bonito não é porque ganhou ontem não, mas é o Fortaleza. Bem é o treinado, time, muito é bem o time, treinado. É, eu queria Vojoda é, vo no Flamengo. Eu <risos> queria. <risos> Mas nós vamos ter um treinador Tite bom. Tite Fernando passava muita raiva já Não, na seleção, Nós Vamos ter um que... treinador bom, Tite, estilo Pascoal ali, paizão, vai ajeitar e o grupo deve, primeiro. Deve, deve, e no... Você também é flamenguista, né? Sou, sou. Ah, Marcão, tá aqui, ó. Três flamenguistas de novo, velho. Três flamenguistas de novo. Viu, pessoal? Então assim. Mas quem ganhou o título? Relaxa. <laughs> oh, tem 10 anos que não ganha nada. E chamo, 10 né? anos. Do título, do e Copa seu do hino, dia. como é que o seu hino ainda fala disso, né? São as Eu glórias não do passado. passado. <laughs> Pessoal. Ei, lembrando que São Paulo tem, 20, tem 93 anos, viu? Tá bom, um abraço. É, <laughs> é tudo. Já o cara está aqui, a live parou. Não, tá continuando aqui Mandando ainda, amigo. Mandou um abraço amigo. pra mim ele aí. Mandou um abraço pra você. Aqui esse tá Gelson é descarado, velho. Lucas, grande é. desportista, sim realmente, um grande esportista. Os um Kyrs, né, Gil? Os Caires é, é a gente... esse povo é descarado. Sou, Sou tá o também, né? Baquet... <laughs> é, Baquetão Games tá aqui, ó. Cadê a live? Ativo na live. Ativo, ativo, aí. ativo aí. Então, pronto, pessoal. Essa mensagem aí da live parou, foi o que Um meia hora antes, que deu uma travada, mas voltou rápido. Meu primo Wender Rocha tá aqui também, prestigiando a gente. Meu amigo Gildão tá aqui, grande árbitro, já falamos aqui dele. Pediu, então, assim. Viu? Oi? E Gildão pediu para trazer árbitro aqui para se explicar é. isso aqui, não sei se é Cara, possível. Cara, a gente vai conversar direitinho aí com, com, com o pessoal, né? A gente tem assim a proposta da gente para a próxima quarta-feira de programa: é Tito, de Água Quente, né? De Cardoso, e Luan, de Paramirim. Fiz, fiz o convite, vou esperar, né? Ele, ele é secretário de esporte lá em Paramirim. E ele tá treinando o time do Pissarrão. Ele tá treinando no Pissarrão também tipo. Luan, Luan, de Paramirim Então assim, quero ver se ele vai aceitar o convite Fiz a proposta Para a próxima quarta-feira, dia 18, já tá confirmado Marcelo do Trator é, já, já. Marcelo do Trator Ele falou que ia trazer o que aqui para beber? Ele falou que ia trazer um litro de Campari Você toma Campari, Albino? Aí você vem aqui só para sentar. É, é, é... Aí você vem... Eu, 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 eu não vou convidar o é. Lucas não, você porque é Lucas que... tem cara que não bebe muito, não, é. mas eu vou convidar o Binho para sentar. Não mais não não. Ah, ah, nossa! Marcelo do Trator disse que vai trazer o um Lito Campari. E você via as resenhas no grupo que o pessoal queria eu e Marcelo. Você viu? Você viu? Vamos fazer um programa só de é. sítio novo. E aí, Marcelo do Trator, dia 18, né? e Dr. Jorge já confirmaram também dia 18 o esportista torcedor do Pissarrão, e um cara que está é, é, que tá, assim fazendo algumas críticas né críticas é, é, contundentes e pertinentes em muitos sentidos aí com relação à liga principalmente com a, a tabela né a tabela que foi ali acabou colocando aí três grandes times aí no no, no, no mesmo né? não foi feita aquela questão da dos grupos né então então para dia 18 Marcelo do Trator aguarde aí e doutor Jorge fala Marcos eu queria agradecer os nossos convidados, nossos parceiros. Quem quiser ser parceiro do, do programa é só entrar em contato aí nas redes sociais. E lembrando né, que a gente não, não tocou em nenhum momento aqui e, e parabenizar a nossa cidade, que daqui dois dias é aniversário. Então, Pronto. lembrar um pouquinho aí. Boa ressalva: 102 anos da nossa cidade. A gente espera coisas boas para o livramento. A gente torce que as coisas né, melhorem e vão melhorar sim. Né? Nós somos um povo. Guerreiro, povo que vai buscar aí é a melhor. Então, pessoal, é, mais uma vez para vocês, muito obrigado. Agradecer de coração a Lucas, agradecer de coração a Pascoal, agradecer a todos vocês que ficaram, minha família, todos vocês que nos assistiram nesse terceiro programa nosso. É, é uma felicidade estar tá iniciando o um programa e estar tá finalizando ele com... A mesma, com o mesmo sentimento de dever feito com o mesmo sentimento de carinho aos meus alunos que estão passando mensagem aqui no grupo aqui no grupo da escola os meninos entraram e estão assistindo vão dormir porque amanhã tem aula acabaram viu vão dormir pessoal da barrinha minha comunidade jogadores da barrinha todo mundo aí sintam-se abraçados boa noite para todos vocês e até a próxima viu valeu Do Esportes, a sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio. Equipamentos de qualidade para potencializar seu desempenho. Venha nos visitar e viva o esporte com paixão. Dr. Paulo, um parceiro fiel do nosso podcast. Com sua experiência e dedicação, ele sempre nos apoia e ajuda a trazer conteúdo de qualidade para você. Agradecemos ao Dr. Paulo por estar ao nosso lado nessa jornada. Consol Contabilidade é a parceira confiável para o sucesso financeiro do seu negócio. Com profissionalismo oferecemos soluções contábeis sob medida para você. Conte com a Contabilidade Consol e ilumine o caminho do seu empreendimento. Arroba sua fruta predileta está aqui ao lado da rodoviária do bairro Taquari. Frutas e verduras com qualidade e ótimos preços para deixar sua vida mais saudável. Venha nos visitar! Agradecemos a parceria do nosso amigo e vereador Gelson Caires da cidade de Dom Basílio, ele que está sempre apoiando o esporte na cidade. O Centro de Treinamento CTRC, localizado em Rio de Contas, é o lugar perfeito para buscar sua felicidade através do treinamento. Nossa equipe está pronta para te ajudar a alcançar seus objetivos. Venha se superar no CTRC e descubra como o treinamento pode transformar sua vida. Venha fazer parte você também. d'ois